que vamos, meu amigo, minha amiga, está no ar mais um Conquista seis podcast falamos diretamente dos estúdios do Irmão Albino você que tem sua, sua festividade de gospel, leve o Irmão Albino aí, com a sua festividade. o número deve estar aparecendo aí e qualquer coisa, contacte o Irmão Albino, uma bênção eu sou Albert Santana, estou aqui com o amigo Jason tudo bom Jason? Olá, pessoal, galera. e hoje um convidado muito especial aqui Clever Ribeiro, mais conhecido como Big Joe Sacaninha. Tudo bom, Clever? Tudo bem, tudo bem, tudo bem. Clever Ribeiro, galera, jogou aí no Vitória da Conquista Oeste, América Mineiro, Criciúma, Paraná, entre outros times. Vamos aí tentar saber, né? que mais importante falou nessa carreira aí desse grande atleta aí daqui da nossa Urb 6, né? Do nosso penchado. Para nós aqui é um orgulho é, ter o Clever aqui, sair do nosso bairro aqui. E jogou em vários clubes pelo Brasil, vocês vão perceber que ele jogou com vários jogadores aí. E aí, Cleber, como foi o início da carreira? E desde pequeno você jogava bola, como é que foi que começou a sua carreira aí? Eu queria agradecer aqui pelo convite de vocês, viu? Rapaz, era desde pequeno mesmo, viu, velho. Meu sonho era ser jogador de futebol, desde os meus 12 anos. Você jogava... Desde os meus 12 anos, na escolinha, né? Até no time do seu pai eu joguei também, viu? É, Ele Joginho, fala direto, foi dei, você né? que, que foi ele que... que... Colocou você pra jogar bola é, no meio da, do, da galera grande, dos adultos. Isso mesmo, peguei seu Antônio, peguei seu Luiz, Camilo, gentilha, né? Né? Camilo. A primeira escolinha foi de Camilo, depois veio, veio Mazinho. Mas meu sonho mesmo era ser jogador de futebol. Sabendo que era, é difícil, né? Ser um jogador de futebol, né? Lá de fora, ah, não, mas é difícil. E fui lutando, né? E fui dar certo com 27 anos, de idade, viu? Com 27 foi, anos. 27 anos. Se eu saísse aqui com 16, 15, 14, eu acho que chegaria longe. Mas você chegou a sair com, com, com a menor idade ou, ou ficou por aqui mesmo? Não, Até completar não. os 27 anos mesmo? Não, eu saí com 17, fui pro Camassari. E aí? Lá no Júnior Camassar e disputei uma taça Rio. Não deu certo, né? Aí voltei, voltei pra conquista de novo. Então, o início da carreira foi no Vitória da Conquista. Foi no Vitória da Conquista mesmo. Que ano foi, Cléber Foi 2007. Na 2006, né? Só que eu só joguei uma partida só. Foi aquele time que, que subiu da. da série. Não, não, aquele não peguei, não. Ah, você não ali ali eu tava como. Paulo Rossi. Não, tá galera, fora, tá fora, tá. Tem, tem história sobre o Paulo Rossi, vocês vão saber como é que foi essa história aí. Ô Cleber, fala pra gente, qual foi a sua principal motivação? A motivação minha era ser um jogador de futebol, mas pra realizar um sonho da, da minha família. Principalmente do meu pai, né? O sonho dele era, era, era ver eu jogar como profissional. Aliás, não era só eu não, mas tinha, eu tenho mais três irmãos. Ele falou, o dia que você ser profissional, não precisa ir jogar no Flamengo, era profissional, profissionalizar a gente, né? E era isso aí. Galera, você que já está que, que nessa live aí, não esqueça de se inscrever no canal, curtir aí, compartilhar essa live. É, vai ter muita resenha para contar aqui, viu? Sim, Cleber. É, qual foi o jogador que jogava com você no início da carreira e no Conquista? No Conquista, 2007, né? Aquele ano que, que, que o Bode fez uma, uma bela campanha, né? o é, goleiro Wanderson, zagueiro Silvio, aí tinha Bodinho mas outro não como é que foi? Chegou assim você chegou a fazer um teste, alguma coisa, como é que foi? rapaz, eu vou contar aqui, vocês vão dar risada um pouquinho de água aqui vai entrar na onda do Paulo Rossi, né mas esquece Paulo, deixa o Paulo Rossi pra depois eu vim de São Paulo, aí 2006 cheguei aqui em 2007, né e eu ia trabalhar em Cristóvão. Lembra de Cristóvão? Sim, sim. Pedi teu emprego pra ele quando eu cheguei. Quando eu cheguei, eu falei: meu pai, moço, eu vou, vou trabalhar porque já tava com, com minha, minha esposa, já né? tinha uma filha já. Eu falei: eu vou trabalhar. Falei: Cristóvão, falei: não, moço, calma, relaxa. Pô, sei, assim, aquela conversa isso é ser você vai virar ainda e tal. E aí eu fui, conquiste 2006. Só que não deu certo. Joguei uma partida só. Aí. 2007 eu fui pro Guanabi. Guanabi. Cheguei no Guanabi, foi que é, a Cristóvão mandou eu ir, ele estava lá. Aí eu fui no Guanabi e fui o 10 do Guanabi. E lá a gente foi bem, a gente jogou. A gente pe... Você lembra aquele, aquele goleiro que foi o Pajô? Vocês lembram? Que levou 10 sim, lá no Guanabi? Sim, foi, eu, eu, naquela eu, época, da gente? Eu fiz 3 gols ali, Tatu 4, Rafael. Aí de lá eu fui pra lá, fui o melhor meio da, da segunda divisão. E aí eu fui o primeiro a ser contratado aqui com o em 2007, aí 2007 vim por aí. Então, você já veio contratado já para ser já, já, certo já, da, já, já, do já do foi do Conquista. Só que em 2006, quando eu cheguei, <laughs> velho Dedos, né? Eu tava mais dedão, dedão aí deu o Big, dedão, abraço, história, né? Eu tava mais dedão, dedão, Big, vamos ali tomar aquele velho, aquele velho suco. Eu falei, vamos, Big, eu fui aqui naquele no centro, não tinha aquela, aquela aquele, aquele corredorzinho ali que agora modificou, agora, não tem umas lojas agora, não sim, não sim. terminal. Vamos ali, Big Joe, vamos ali tomar um. Eu falei, vamos. Cheguei lá, nós estamos tá tomando um. E eram as duas caixas de, de cerveja já. Olha quem passa, <laughs> é Derlane. Aí quem chama é Derlane. Não, aliás, o pai de Mequila, Lassis, passa, acha, vê, é? vê, vê o Eden tomando um e a gente fica conversando, né? Aí Derlane vai e passa, pô. Aí ele vai e pega na mão dele. Não, moço, aí Kleber aí chegou aí, rapaz. Pô, faz, deixa ele lá fazer uma avaliação. Então ele falou, não, e Derlane sempre gostou de mim, pô. Eu, eu joguei na escolinha dele também. Falei, não, vai lá, vai lá. Falei, beleza então. Eu enfuri, o Gip, mas dei dano. Cheguei no outro dia lá. Acho que por isso, assim, também em 2006 não deu certo, quase disso <laughs> também. Não vou mentir. E aí, sacaninha, ó, cheguei lá às é da... é, sete horas da manhã pra treinar. Foi umas oito e meia, começou pra fazer os físicos. Aí o de um não aguentou, não, pai. Eu, <laughs> aí em 2006 não, não deu certo, quase disso. Foi, o foi. treinador já era aliás? Já ou? era o professor Elias. E a Elias, é... eu não gosto desse negócio também. Aí. Isso aí não deu certo por de 2006. Aí 2007 eu fui pro Guanabi, aí deu certo. Eu voltei. Fiz uma boa campanha aqui com o bode aqui. E destaquei. Fui vendido pro Paraná. Né? E lá no Paraná, aí do, do Conquista foi pro Paraná. É, do Conquista eu ia pro Bahia, né? Era o coordenador Co Paulo Comelli. Né? Foi ele que me levou todos os times. Ele gostou de mim, ele queria eu e Rafael no Bahia, nessa época aí. E aí tava certo pra ir pro Bahia, né? Aí não deu certo. Ele saiu do Bahia e foi pro Paraná. Ele saiu na semana que. Foi resolvendo. o que eu tava resolvendo pra ir pra lá. Aí ele foi pro Paraná e ligou pra Derlan e fui pro Paraná. Contado de três meses. Se eu fosse mal, eu voltava, né? Mas nesses três meses lá eu fui bem. E quando eu cheguei lá, só tinha jogador fera, vou é, é Flamengo, Corinthians. Tinha aquele no Cruzeiro, o Cavalinho. Léo Cavalinho. Juliano. Juliano tá no Corinthians. É, é, Camacho. Só os. Eu falei, rapaz, isso é tudo novo. Aí como ele foi no, no primeiro Primeiro, primeiro coletivo, ele não colocou de titular. Colocou de titular. Eu falei, cara, pensa um cara que tremeu aí. Rapaz, saiu aqui de Verdade. conquista, Chegar no Paraná, naquela torcida. No, no treino, eram umas 3 mil pessoas, pô. Já falei, não treino, já no treino, já tá sabe? E o time mal, tava pra cair. Eu entrei assim, eu falei, cara, o que eu tô fazendo aqui, meu Deus do céu? E aquele negócio, fura, fura, Eu falei, meu pai, aqui era... Bode, bode! Aí você pega aquela torcida, fura, Eu falei, meu Deus do céu! Ele não vou mentir pra você gol piboquê. Pensei, pai, Só que como ele pô, me chamou de canto e falou, ó, oh, e a gente ia jogar contra o Bahia. Não vou colocar você assim de primeira, não. Ele foi malandro. Nem me apresentou à imprensa também, não. Deixou quietinho. Só passava e os caras assim, aí não vai apresentar não. O Cleber, o menino que veio da Bahia, pá! E ele, puf, não, calma, não sei o quê. Aí eu fui pro banco. Aí no segundo tempo esse cavalinho foi expulso. Ele tava perdendo de 1x0, um ele foi e me colocou. Lotado, velho. Eu falei, meu Deus, eu, a gente aquecia na academia, né? Eu tinha brigando para não cair. E brigando para não cair. E aí, rapaz, esse começo, eu vejo a voz. Eu, eu, eu lá, no, eu lá no, na academia, que é não vestiário até na academia. Só veio e falou, chama a Kleber lá. Eu falei, meu Deus, gelei. Pior do que quando eu cheguei aqui, tava gelado, tava suando. Eu falei, é, agora fui no banheiro e orei, eu falei, meu Deus, eu vou ter que arrebentar. Senão, vou voltar de novo pra conquista. Eu não quero isso, não. E aí ele me colocou, meu irmão. Aí comecei aquele toquinzinho, não, que esse e passa passe, tá, tanto 3x1 a gente, a gente virou pra 3x1. Aí cai na, na mão da torcida. Mas a saída foi com né? Hum, nossa, você <laughs> é doido. Teve, teve um incidente com a torcida do Paralá. Ah, mesmo? teve. Isso aí foi 2008, né? Aí em segunda divisão foi bem demais. Aí me foi me, comprou, pô. Isso foi, me ah, já tava, comprou. Já Aí já tava. Aí, como ele fez um time com o Lenil, o Sabuda, tudo no áudio ainda. O Lenil ainda tá, saiu do São Paulo foi emprestado pro, pro um time do México. A Buda tinha jogado no Vasco, ele fez um, um time fera. Aí só que não encaixou. Mas aí Edmar Paulo foi também, Edmar. Era, era Paulo Comelli. Mar... Aí depois. Paulo Comelli caiu, pô. Aí veio o treinador, veio. Veio Veloso. Veloso, que e era Veloso treinador. É. E aí, puxa, a gente jogando e os caras, pô, Kleb. Ah, assim, Thaína tá falou, moço, mentira, se quiser me tirar, pode me tirar, pô. Não tem isso, não, tô mal mesmo. Tá? Não, mas vamos deixar. Aí a gente jogou fora. A gente fez o gol e eu fui comemorar, pô. Ah, rapaz, os caras me xingou. Ei, pega sua mala, faz igual com rapaz rapaz. Entra, entra na bala de comédia e vai embora também. Aí eu, ah, não. Quando eu fui descendo do túnel, o cara, me xingou. Eu, rapaz, pensa aí, mano. Esses caras aí. Você é doido que fez reunião, pô. Só que eu não fui, não. O a diretor do, do Paraná me chamou e falou: mesmo. ó, vai ter a reunião aqui, você vai ter que ir lá no vestiário pedir desculpa. Eu falei: não, moço, eu fiz assim pros caras, rapaz. <laughs> não, você não foi, eu fiz assim. Ele está doido, quer que eu vou embora? Tá falando que eu tô dando um dinheiro pra eles não dei não. Mas eu não fui na reunião, não. Mas Aí... essa, essa situação foi, foi sua saída mesmo? Foi por causa dessa situação? Não, não foi por causa disso, não. Isso não tinha nada a ver, não. Lá, você, você não, continuou. não. Aí eu continuei ainda. Aí eu fiquei no banco, não ia relacionado. Aí depois caiu o Veloso, o Veizete também goleiro. Aí eu já joguei com ele. Aí, tá. Aí depois como é, ele foi pro Oeste. Aí como é, ele me ligou. Aí me ligou já fui pro Oeste de novo. Como é que faz a experiência de jogar com esses treinadores? É Veloso, zé os caras assim. Rapaz, futebol, não, né? Não, quando chegou eu falei, cara, é Veloso, velho. Falei, poxa, o cara no Palmeiras, né? Esse cara fica. Poxa. O cara fica. Você fica meio. Tá ligado? Tem pra conversar com o cara, você fica meio. Cara, o cara jogou no Palmeiras, pô, tá doido? Como é que eu vou falar com o cara? zé então. zé mas, de mas Zete. Não, mas zé Veloso, não. Veloso já era uma perninha. Cheira <laughs> a perna. Agora o Zete não. Zé já, já conversava e agora Veloso não. E aí teve, teve uma invasão ainda do. Do torcedor, pô. Não... Antes dele fazer essa reunião pra falar comigo. Pergunta, Edmar, gente. Depois você convida a Edmar demais. Edmar, Edmar a tá convidado, né, Edmar? Vou marcar a data ali, né? essa caninha. Eu... Calma, relaxa, quando você chega aqui, você relaxa. <laughs> Aí, rapaz, essa torcida veio. E quem fez foi a diretoria, mas mandou... deixou o cadeado aberto. E, está... e eu já tinha dado dedo pra eles. E eles queriam pegar Lenilson. Só que Lenilson já era... tinha parceiro da torcida organizada, pô. Lenilson ficou no vestiário, a gente subiu. E Elvis também, Elvis. Elvis que jogou no. Num... No Botafogo. É, no é Elvis ali, é, é, é. jogou, jogou comigo também no América. Ele tava com a perna, o um tornozelo inchado, tá ligado? E ele foi pra balada, porra. Os caras pegou ele na balada. Só que ele foi menino, já sabia. Só que ele não contou pra gente, não. Aí, beleza, tô alongando ali, ó. E aí vem a fúria cantando, não sei o que lá, fúria! Gente, falei, meu Deus, é de Edmar. Falei, é, rapaz, o bicho vai pegar aqui, velho. Aí os caras, não, mano, o portão tá fechado, eles vão ficar daqui marcada E foi indo, foi indo, quando eu alonguei, sei o quê. Sacaninha, puf, puf, pufu. Puf. <laughs> fui, é demais. Demais ficou. Eu falei, não, não, fui. Quando eu fui, o cara tentou me pegar ainda, falou o japonesinho lá. Os caras estão doido. Ei, o o seu Clé, pode voltar? Eu falei, não, mas vocês querem bater, porra. Conversar, pô, mas volta aqui, foi nada. Aí o segurança, lá. A gente tinha um segurança lá, fechou o vestiário e ficou uns um jogadores lá ainda. Aí esse veloso meio ficou. Ele queria bater no Veloso, Segurança foi, separou. É demais, não, é demais. Os caras não mexeu, não. É demais tinha chegado, né? Mas, não Paciente, chega, é... mas eu eu passei por umas coisas, ele foi. Foi o céu e o Big Joe. Quer e o Big Joe. <laughs> é é. é, não pode falar essa é. palavra, não. E aqui em conquista você passou por algum também? No, campo? no não, campo? Não, não, não. Aqui do... em. foi só a glória, aqui, né? Aqui em 2008, né? Mas quando eu voltei aí, me pegaram no pé aqui também, 2016, né? 2015. Eu voltei em 2015. Final de 2015. Aí já, com jogando aqui, já começaram a pegar no meu pé. Como que é o. Comenta um pouco sobre o feedback. Você fala amador ou profissional? Amador. No amador? Cara, eu vou falar para você, tem muita gente é bom, velho. Muito jogador bom, É que não tem oportunidade. Velho. O pessoal sempre comenta, Cleve, já pega nesse gancho aí. Que conquista poderia fazer um time só com jogadores daqui. Você acha que tem condições mesmo? Tem, tem, tem. Mas assim, valorizando eles, né, velho? Valorizando, porque futebol, futebol é, é, é passa errado, sacaninha. O cara tem 17 anos, já tem dois filhos, um filho, né? Aí ele vai tentar a carreira. Quando chega com 22, 20. Eu mesmo vou tipo, falar pra você: se não fosse futebol, meu filho. <laughs> Big Dio tava aí na luta, ó. Mas graças a Deus. Porque o cara fica meio. Tem vários jogadores aqui, pô. Estourou a idade e o cara fica, né? Porra. Mas tem muito jogador aqui, velho. Muito jogador. Você é um exemplo. Porque você, como é, foi, você mano. falou, foi com 27 anos. Com 27, já já. 27 anos, rapaz. Eu fiquei seis anos morando na casa do meu pai, pô. Meu pai dando o quarto dele pra ficar com minha esposa. Pô. Tá doido? Isso aí não é todo mundo que aguenta, não, pô. É que eu passei aí. Meu irmão, meu, eu levei Erlã e... Erlã e Juninho, Juninho e Jacaré. Eu levei eles pro Oeste, pô. Eu, em São Caetano, eu levei eles. Chegou lá, no chão, se deu, não investi na copinha. Poxa, foi cinco dias, tô me ligando os caras. Ei, já tô aqui na rodoviária aqui de Tietê, aqui, ó. Vem pra comprar a passagem, quer ir embora. Falei, por que Não, não, lá não. É café de manhã e depois é o almoço... E não tem um lanchinho, a gente tá dormindo no chão, o colchão lá foi molhado. Eu falei, mas você quer o quê? Ficar num hotel assim, 5 de treino? Meu filho, fica aí, não vai ralar, não. Os caras não aguentou, não. Mas, mas por, Deus, isso, tem essas por, né, por isso... Por isso jogador aqui de conquista, assim. muitos... Porque aqui é fogo, né? Véio? O cara ganha um salário pra jogar, não... Aí por isso muitos ficam jogando intermunicipal. Jogador intermunicipal é que ganha cinco pau. Aí fica jogando, ah, vou ali ganha 400. Não sabe, vai no outro canto ali ganha mais 400, 500. Cara, não, não tem essa obrigação de levantar cedo, de, de gente cobrança. Mas aqui tem muito, muito jogador bom mesmo. E Tá surgindo uns, uns, uns moleques aí, hein? Vou te falar, vão É, como que são um Poxa, celeiro. Muito, Ii. né? é de hoje não, né? Com tem certeza. vários. E do Paraná, Cleber? Você foi pra onde? Foi do pro Oeste, não? Paraná foi pro Oeste. Isso aí, como ele me ligou, perguntou se eu tinha interesse de Poeste, né? Eu falei, eu tenho. Aí eu sentei com a diretoria, né? Eu perguntei se podia me liberar e eu tinha contato de cinco anos lá ainda, vamos do Paraná. Só que lá tinha 4, 5 meses de salário atrasado. Aí os caras falaram, oh, a Clebente, libera você, mas assina aqui como você recebeu. Eu falei ah, sabe de uma Tem coisa. mal eu... do dinheiro que você tinha para receber. É. Mas eu falei, sabe de uma coisa, eu vou. É Campato Paulista série A Como ele me conhece, eu vou. Peguei e assinei. E fui. Quando eu cheguei lá, o primeiro. Quando eu cheguei no oeste, o advogado me ligou. E aí, Kleber, eu falei, rapaz, você não quer colocar o Paraná no, no pau, não? Eu falei, como, pô? Falei, não, fiquei sabendo aí que você. Eu falei lá, ah, então coloca, meu filho. <laughs> Mete a caneta nele. Não quero saber nada, não. Aí colocou no pau e cheguei no Oeste lá. E pior que no Oeste eu jogava de volante, velho. E aí. Não, é de volante, tava. Tá? Bem, mas o time tava tá indo mal também com o Comélio, velho. O não deu sorte quando depois saiu do, do. Do Bahia. Do Bahia aqui. Não, do Paraná 2008 foi bem. Mas depois só foi... E eu fui indo e vi os caras pegando o pé dele. Aí foi uma confusão da pôr no vestiário. Mazinho jogou no Palmeiras, baixinho. Sim, sim. jogador do Sidão Presidente. E aí, ai, nosso nós tinha empatando o jogo. Pá, pá, pá. E tinha que ganhar esse jogo. Aí, primeiro tempo acaba. Vamos pro vestiário. Aí, Mazinho, aí como é, ele vai tirar tira Mazim. Mazinho tá no no Tomando banho no chuveiro. E aí Sidão entra, loucão, Sidão doido. Pegar o jogo. Pra... Cadê Mazinho? quieto, cadê Mazinho? Ah, os caras não tirou. Você tá louco meu irmão? Fui pra cima de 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 de, de com ele confusão. Que nada rapaz, você tem que tirar isso aqui, ó. Que você indicou que veio lá dos Estados Unidos esse cara aqui, ó. veja jogar. Tá me roubando? Você está me roubando? vem não vai me roubar, O cara é louco, pô. Vixeiro. É o do cara doido e, o, e os caras tudo fazendo segurança o policial. E aí deu essa confusão e como ele foi entregou o time dele no primeiro tempo. Então, então, o do foi no um intervalo, foi no Globo Esporte, saiu. Ele foi entregou. foi então, toma aí. Você bota dinheiro, mas quem manda no meu time sou eu. Aí, o que, que ele fez? Ele falou, ó, 20 mil aqui pra ganhar o jogo, se dão. 20 mil. A gente foi e virou o jogo pra 2x1, um, velho. Aquela motivaçãozinha, né? Poxa, não era nem isso, velho. Ele tava doido mesmo, né? que tirou o Mazinho. O Mazinho voltou pro jogo. Voltou e ele fez tirar o que, como ele trouxe. Estados Unidos. A gente pensa que não, mas, mas rola muito isso não, não Ah, isso rola. Isso é doido. Futebol. Futebol. Mais que, que, que os dirigentes aí falem que não e tal, mas rola Rola, né? rola tudo, velho. Futebol cara... é igual política, velho. Tem um lado, um lado ruim, né, Clã? Tem, tem, tem. Você é louco. E eu passei por muito isso aí, pô. Você viu a série A do, do, do Paulista. Aí do Paulista. Aí eu... Aí eu fui bem. Aí já me deram a 10, aí... Fui bem demais, hein. Fui um dos melhores meia também do Campeonato Paulista, né? Foi que ano isso, Clã? 2010. E do Oeste. São Caetano. Ah, São Caetano lá que. E, e esse Sidão já tava, a gente ta, Eu tava certo pra ir pra Ponte Preta. Já vendido pra Ponte Preta. O Nairo, o presidente de São Caetano, vai ligar liga pra ele. Não, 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 não. Pode desviar o caminho. Eu vou dar XX e para moleque aqui. E pra você. Aí a gente foi, ele. eu tava vindo atrás, ele tava vindo aqui na frente do carro dele atrás. Ele entrou assim, eu falei, eu com medo dele, que o bicho é doido, é bicheiro. Pô, eu falei, esse cara vai me matar, o que esse cara vai fazer? Véi? Parou, ele falou, desce do carro aí, velho. Aí, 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 falou que é, isso não, falei, vem aqui, vamos conversar na padaria aqui. Falei, seguinte, você vai volta, você vai pro São Caetano agora, nós não vamos para pra Ponte Preta. Você já tava tá indo pra Ponte Preta? Pra Ponte Preto. Preta, pô. É tanto que saiu no jornal lá um monte de coisa lá, né? De Cidão. Aí a gente foi pro São Caetano. Aí chegou lá, ele, vou botar, vou, vou, vou ajeitar a sua vida. Eu falei, então bora. Chegou lá, nós sentou, ele botou junto com a diretoria assim, aí os caras falaram, é, é contrato de cinco anos e aí? Aí eu falei, eu vou dar uma pressãozinha também nesses caras também. Não vou falar logo, quero não. Eu falei, não, vou ligar pro meu pai aqui, ver se eu quero. Shhh, feliz papon. Aí, amor. <laughs> já foi. <viu>? Cinco <laughs> aninhos são Caetano. Aí, aí você falou com o seu pai? Eu falei, não, falei, falei, ele falou, não, eu falei que nada, fui ligar pra ele de alegria. Eu falei que eu fiz contato de cinco anos. Cinco ganha uma moedinha de 25 mil reais por, por mês. Eu falei, oh, meu Deus do céu. Daí, meu filho, da onde é? Aí por lá, fiquei. Pra quem Sim, pra não que... sabe, galera, esse, essa, essa passagem do São Caetano aí, o Cleber deu um passo pra ninguém mais, ninguém mais do que Everton Ribeiro, não foi, Cleber? Everton Évito Ribeiro. Ligou com o Everton Ribeiro. E pensa um cara aí, no um coração enorme, humilde e concentrado. O cara, o cara, o cara tinha que virar mesmo, pô. Esse cara aí é. Ele era. Tá doido? E quando eu cheguei lá, os caras estavam pegando o pé dele, viu? Estavam pegando o pé dele. Quando eu cheguei lá, teve uma reunião, e o cara só falou: dele, o Batata, o, o vice-presidente que morreu. Só falava dele, velho. E aí, Everton? Pô, vai me roubar, velho? Pô, só no Corinthians, não sei o que lá, pô. Os caras não quis lá, não. Você tá ligado aqui. era do Corinthians. É, e ele era lateral esquerdo, pô. É, ele começou na lateral esquerda. Pegou a né? seleção brasileira também, lateral esquerdo. Quando e ele ele lá, ele já tava tá no meio. tá no meio, tava tá no meio. Aí, rapaz, agora eu intrusei com aquele homem. Tá louco. Era uma toqueira, menino. 2010, você é doido. E quase a gente subiu em 2010, viu? O meio era eu e ele. Arthur também estava bem, jogou aqui no Conquista, que é de Bititar. Ó, oh, Arthur, Arthur, Arthur. zagueiro. zagueiro? É, isso, eu falei Silva, né? O Arthur que era o outro ah, zagueiro. É verdade. E ele foi, ele foi primeiro do que eu no São Caetano. E ele foi pro Mirassol ainda. Não sei como é que o futebol fala que é difícil. Ele saiu daqui o Mirassol como zagueiro. Chegou lá no Mirassol, treinava atrás do gol, cara. Aí do Mirassol, não jogou nenhuma partida. O um empresário dele, uns empresários, foi ter Denilson, Sim. Tapetinha. Chegou ali jogando, isso, isso. treinando, aí não jogou nenhum jogo do Paulistão. Vê que tem história, velho. Antigamente, eu ficava assim, eu via. Cê, você vai ver um jogador, né? Só tem história triste, né, velho? Falei, será que é mentira, mas é verdade mesmo, não tem jeito, não, pô. Eu já contei umas três aqui pra vocês já, né? E antigamente eu ficava na, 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 na televisão, eu via a história de Romário, esses caras falar Ah, só é, porque vingou e tá falando, pá. Mas não, velho. E aí, eu comprei três. desse Arthur aí, isso é doido. Ali foi, ah. deu na vida desse cara, pô. O cara tava treinando atrás do gol. E ele foi pro São Caetano, conta preso, conta peso, pô. Foi um jogador da empresa. Aí o cara da empresa falou assim, ah, não, leva isso aqui, vem Deixei lá. Aí o cara aí, lá no São Caetano, atrás do gol de novo, cara Aí esse Patrick jogou no esporte aí, o lateral direito. Tava é. mal. E, ele, e Arthur era zagueiro. E Antônio Carlos aí, o zagueirão, jogou também que jogou no Santos. Tava doido com esse, esse Patrick. Aí chegou pra Arthur, falou, menino, faz favor aqui, menino. Eu não quero que você vai no fundo, cruzando, Eu Só quero que você marca como um zagueiro mesmo. Só que você é lateral. E colocou ele. Oxi! É ele bem. foi indo, foi indo, fazendo os golzinhos dele, foi indo, foi indo, foi indo. Não saiu mais. São Caetano e foi vendido também. Bom demais. quando você jogava lá com o Roberto Ribeiro, você já imaginava que, que ele poderia ser. Imaginava, ser Jogador que Imaginava. a Copa do Mundo, como? Imaginava. Não, Copa do Mundo não, vou mentir. Mas que ele pegava time grande de novo, fácil. O cara era diferenciado, pô. 21 anos de idade ele tinha. Daqui, do mesmo jeito que eu tô vendo ele jogando no Flamengo, é a mesma coisa, velho. Canhotinho, tudo. O cara é jogar demais. Jogar demais, joga demais. Tá louco? Esse dia ele, ele fez, teve um vídeo pra mim quando eu jogava nos Moicana, pô. E o dele fazer um vídeo foi com o dele. Só que eu não gosto de ficar pedindo coisa. Eu sou, eu sou meio. Arthur meio pediu um negócio, ele mandou uma camisa do Flamengo e uma chuteira pra Arthur. Só que eu não. É que eu nem contato com esses caras. Nicão, Rodriguinho, esses caras nem. Já pegando o Guia, você jogou como contra, a favor e contra alguns jogadores, né, Kleber? Já, já, já joguei contra o Adriano, que era doido, ele tava no Corinthians de São Caetano, Roberto Carlos, o Fenômeno. Kleber, deu uma caneta e Carlos, a Eu tenho um DVD, vou mandar ouvir vídeo pra você. <laughs> vai, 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 vai. falou dizer que ele quer tirar Só que eu, eu não completei, não. Eu dei aqui, ele puff, pegou assim, tipo, quando vai ser, faz assim, e o juiz não deu falta, não. Eu falei, foi falta pô, só ele, ele me xingou todinho. Ele, que nada, rapaz, o que você quer, esse moleque do... Aí eu fui, depois eu fui passando, ele chegou e bateu assim na minha bunda. Tô brincando, tô, tô brincando. <laughs> e nesse dia, eu, ele ia me dar a camisa. Aí o Ralf foi e falou, não, toma, que tava em confusão. E um colega meu foi, não, eu quero a camisa de Roberto Carlos. E eu tinha falado pra ele depois, ele falou, não vou lhe dar. Só que Luiz goleiro na moral da Ponte São Luiz era o capitão. Aí, né? aí falou, aí cara, ele falou, pô, mano. aí Ralf passou, não, toma a sua. Aí deu, tirou a dele e me deu. Aí, Ralph... Qual foi a, a sensação com o Roberto Carlos? Cara, é... é pô, você... Você pensa que você não tá perto do cara, não, pô. Você ah, imagina... aí pô, e imagina um cara assim, tá ligado? Um cara assim. Você viu o cara baixinho, um o cara assim daqui. Foi... Caramba, velho, que poxa é essa, velho? E aí você, se você não focar, você só vai ficar olhando pro cara, pô. Dá aquelas viradas assim, eu falei. Cora, meu Deus, o fenômeno também, você é doido. Jogou contra o Rolado também. Eu joguei também tá? tudo, tudo no Corinthians, pô. Os caras é tudo. Alexandro, tu jogou contra o Alexandro? Alex, Alex, deu uma caneta também. Deu uma caneta nele né? também. Alex, Alex, Alexandro, tu jogou, ele tava em Quitinho. Alexandro, você fala é o, Zag, é o Zag, Não, Alexandro não. Alexandro. Tu não jogou contra o Alexandro no lateral, não? Não, não, aquele ali não, ah, pô. Ah, eu pensei que tu jogou contra o Alexandro. Não, pô. Eu dei caneta, foi no Miranda também, no meu DVD. Miranda? Tem. É, no meu DVD. Ele tem, tem, tem contra São Paulo. Aí foi em campeonato paulista. paulista. Tu tá no, no Oeste? Tá no Oeste, pô. Tá no Oeste. Ele deu a paulada de Rogério sendo. Pra passagem pelo Oeste foi, foi. Foi boa. Não, 2010 foi boa. Foi boa. William, você que tá aí. Tá, tá assistindo, eu sei que você tá falando boleirão, viu? Mas é o William é treinador, O Willian abraço Willow. É... Willow, a Ele convidou para ver aqui, Mostrar o título aí do, do campeão do Interbarra. ficou divino veio, não vem pipoqueira, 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 pipoqueira. E, e do Oeste, véio? Do oeste, foi pro São Caetano, né? É, São Caetano é, São Caetano. Aí, São Caetano eu fiz o contrato lá de 5 anos. Eu fiquei em 2010, 11. Aí, 12, olha ele de novo. Como ele tava lá no CRB, me liga. Rafael dele também tava lá também, Rafael da Grande. Klebe, você quer vir por aqui, Klebe? Falei, puxa, velho, CRB, velho. Fui puxar a ficha de CRB. falei, ah não, dois meses, salário atrasado, São Caetano aqui, tá bom. E nisso eu tava bem, pô. 2011, bem, 2010, 2011, bem. Só que eu machuquei. Eu fiquei 15, 20 dias machucado. Aí contrataram Ailton o jogo no São Paulo também. Cara, fera pra caralho. Chegou, me atropelou, cara. Blum, falou, pegou a 10, falou, não deu você, não. Ele brincava comigo, deu você. Não, sei voltar, você tem que pegar outra aí, viu? E aí o cara arrebentou, pô. E aí eu comecei a ficar no banco. Aí o treinador, esqueci o nome do treinador, velho. Ele tava assinando auxiliar de, de Rogério de sem em São Paulo também, em coroa. Ele falou, oh, Kleber, Aí, como ele me ligou pro CRB, eu falei, não vou. Aí eu falei pra ele, ele falou, ele tem me deu um conselho no CRB, não, mas Não sei o que, Nós fiquei em São Caetano aqui mesmo, quietinho. Você vai ter oportunidade então tal. Aí como ele sai do CRB e vai pro Criciúma. É. Falei, aí eu, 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 eu olhava muito aquele futebol interior, velho. Não era Globo puto, não, eu, o negócio era futebol interior. Eu tô vendo a carinha de Comércio no Criciúma, falei, será que esse cara vai me chamar agora? Oh, não foi uma semana. Cresceu, Criciúma já tava no, na Série B. Tá ah, na Série B. E no primeiro turno, foi... Acabou no primeiro turno, eu tava mal também. Não, foi mal no catarinense. Ia começar o, a Série B. Aí ele foi e me ligou de novo. Falei, ah, eu vou. Série B do Brasileirão. Falei, tô dentro, falei, tô indo. Aí falei com os presidentes lá, O treinador, treinador também me ajudou muito. Ele falou, ó, oh, Kleber, eu vou te liberar, vou falar com os caras aqui. Aí pegou e fui pra lá. Chegou lá. lá, menino. Série B do campeonato brasileiro. Série B, sacanagem. Cheguei lá um cara de cara <laughs> bom também. Eu falei, meu Deus, o que, que esse cara viu comigo, velho? Pena de pau não, também não é perna de pau também, não. Eu jogo ah, já um já certinho. Um jogava Chegou lá aquele Giovanni Augusto, ou no Corinthians, O cara é craque, velho, né, aquele menino, velho. Cheguei lá, eu falei, caramba, ele tava machucado. Aí ele recuperou, ele, ele começou a treinar. eu falei: não tem condição, não. O cara me contratou pra deixar esse cara no banco aí, não. Você vê como é que futebol, né? Tem que ter um pouquinho de sorte também, né? E responsabilidade também, mano. Porque esse bicho também era um barqueiro da. Pô. Hoje ele é evangélico, viu? É Evangélico. Ele, Nicão. Nicão era doido também, Nicão. Meu Deus do céu, Nicão. E aí, os caras, eu vim de férias, os caras falavam que era doido, né? Ah, Kleber é doido? Não. Doido desses caras aí, meu Você viu. Você, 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 você contar a história aqui desses caras que vocês ficaram é mentira que ele fez. Foi. O cara é doido. E que eu jogava com tu, tu jogou com o Nicão no mano. Não, na América Mineiro. Na América Mineiro. Aí Criciúma eu fui pra lá e joguei a Série B todinha. Com de, a 10. Você chegou a 10, tu foi o 10 Não, fui 10, Todos os partidos eu fiquei de fora. Três partidas só da Série B, porque eu machuquei. E aí o Criciúma sobe pra Série A e por que tu não ficou no Criciúma? Aí vai dinheiro, vai, vai São Caetano, vai, vai um bocado de coisa. Isso é falo, você f... foi emprestado pro Criciúma. Pro Criciúma. Aí quando acabou a Acá... Série B... Você cê... tinha você já tinha? Já. Moço, César, César Sampaio, César Sampaio e Galeano me ligou. Estava no Palmeiras, pô. Foi a época que o Palmeiras caiu. Sim, Arthur, sim. esse Arthur Zagreli jogou comigo no Conquista. O São Caetano estava no Palmeiras foi, também. O Arthur jogou no Palmeiras também. E pô. aí, César Sampaio foi me ligou mas Galeano, pô. Falei, Cleber, eles me ligaram. Sua situação lá no, no, no São Caetano, eu falei, olha, vai é ter 2015, 2016 meu contrato. Ele falou, vixe, então não dá pra o São Caetano. E São Caetano não tinha conversa. os cara tem dinheiro, pô. E aí, eu falei, não, mas vai sim, calma. ele falou, não. Aí, sabe quem foi no meu lugar? Thiago, Thiago Real. Ele tá no, no Joinville. Ah, ele saiu da concentração, pra você ver que os caras não importam com isso. O empresário, ele falou: ó, oh, tinha empresário, sai daí. Ah, Pode sair, mas eu resolvo o resto. Você vai pro Palmeiras. Aí ele foi, eu fiquei no Cristiano. Mas é porque rolou muita coisa aí. Dinheiro. Foi até bom pra mim também. Porque lá ia ser três meses. Em time grande, pai. Você cochilar um pouquinho, os caras é. passam por cima. Se eu fosse lá e não fosse bem, ia voltar para São Caetano. Mesmo salário. Já no Cristino quando eu subi, o Nairo, o presidente, falou, vamos rasgar esse, esse, esse contato de salário aqui, vou te aumentar. Aí já era 60 pau. Como é que eu não vou querer? Ia jogar a Série A ainda. Né? Não. No São Caetano ficou 60, pô. Ah, no São Caetano. É, pro Palmeiras, não. O Palmeiras ia ser o mesmo salário, pô. Aí se eu fosse, se eu arrebentasse, ele podia comprar. Mas eu falei, pô, 31 anos? Também fiquei meio assim, né? Só que eu pensei que esses caras iam me levar pro... Pra, pra, pro Samsung, pô. Que tinha uma conversa pra ir pra fora também. E aí, eles veio, jogou contra o Vitória aqui na... Na sexta. Contra o Vitória São Caetano. E aí, quando acabou o jogo, ele pegou o voo, o presidente. E já foi pra Campinas, que eu ia, ia jogar São Caetano. Ia jogar Criciúma e Guarani. Ele falou, ó, oh, Big, eu tô chegando pra conversar com você aí. Eu falei, ainda liguei pro meu pai, falou... Oh, Aí, time de Série A aí, fera, e eu então para fora. Chegou lá, ele sentou comigo ele falou, ó, oh, velho, tem uma proposta pra você e tal, vai ser bom pra gente, pra você também. Eu falei, fala aí, velho, São Bernardo. Eu falei, não, não. <risos> não, <risos> falei pra ele, você tá de sacanagem, não. Você jogando na Série B, já, velho. é brincadeira? Eu falei, não. Não, mas você tem contato. Eu falei, então, seu tempo? bom, vou passar, vou pra conquista lá, vou trabalhar e eu vou, fico com meu contrato aí, eu vou pra conquista. Não, amor, sei o que lá, e vou começando a negociar. É assim, é X, X, X e lhe dou X assim na mão, eu vou lhe dar X aqui, o São Bernardo vai lhe dar X. Eu falei, ah, tá bom, bora, vou pra lá, mesmo, não dá nada, não. Ah, Léo, porque ninguém entendeu assim, vai, né? Kleber saiu da, da Série B, o time surgiu pra Série A e o Kleber vai jogar no São Bernardo. Foi foi, foi, foi dinheiro, pô, ali, dinheiro e, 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 olha quem era o presidente lá, quem, quem botava dinheiro lá era Lula, pô eu falei, eu, eu, é. com, eu comentei com o pai na época, eu falei, o um é, pai foi sair do Cris e uma é. e foi jogar no São Beral e pai falou, não, aí é, Palmeiras me falou que foi dinheiro português na época, Vasco Vasco já foi duas vezes já pra mim pra lá e eu era doido pra jogar no Vasco e eu senhor falou, mas porque causa pra realizar o sonho do velho, do Coro que é vascaíndo tá sofrendo, aí nenhum... não <laughs> sofrendo que subiu agora, mas era, era duas vezes já sofreu vários anos aí, Vai, aí já mesmo <laughs> Aí tu jogou o campeonato de Paulista ele foi para São aí, Bernardo. Aí eu voltei para São Bernardo de novo, velho. E, e cheguei lá mal pra caramba. Eu, eu peguei quem? Neymar. Primeiro jogo, Santos. <laughs> e pior que os caras ficou treinando. E os caras queriam que eu ficasse em dezembro lá no São Bernardo. Eu falei, não. Véio, acabou agora dia 29 de novembro. Vocês querem que eu fique aí um mês ainda? Eu falei, não. Negativo. É você eu vou para Bahia. Eu ficava doido para vir por aqui, aí, né? Mas você não fez a pré-temporada. Não né? fiz. Eu vim por aqui. Eu cheguei lá dia... Dia 5 de janeiro, o jogo era dia 16. É, tu já pegou o primeiro jogo? Peguei o primeiro jogo. O treinador já tinha visto eu jogando o Criciúma, né? né? O, o cara é o cara. <laughs> Coitado. Hein? Eu, e só, eu só saí quando ele caiu também. Ele não me tirava, não, hein? Falei, não, vai ser, você vai ficar bem jogando. Mas não teve jeito de mandar ele embora. Mas tu matou arrependimento, não, Cleber? Depois, você acha que ele aí? Você poderia ir jogar a série A e tal, você não, você não se arrependeu, não? Não, não. Eu queria jogar uma Série A mesmo, vou mentir. Mas o negócio é que não foi nem tanto dinheiro, velho. O negócio é que o São Caetano não é me liberaram, não. Ou eu vim embora mesmo falar, ah, vou largar. é a é questão do contrato lá, né? O do contrário. Se você conta. fosse pro São Caetano. É, é era que ele, bom pra eles também, né? É tanto que ele falou assim, ó, oh, Kleber, pergunta aí. E sabe quanto o Cristiano me deu no meu passe? Um milhão. O São Caetano ele não quis. Sabe o que ele falou pra mim, o presidente? Na área? Falou, pergunta aí se ele não vende Zé Carlos pro um milhão e que eu compro. Pergunta eles, hein? Você ele quer comprar por um milhão? Pergunta se vocês vendem um milhão aí. Zé Carlos o Atacante o doido lá. Tá? É, pergunta se vocês vendem Luquinhas. Lucas Lucas, que foi pro Cruzeiro também, que Sei. tá no Corinthians. Se vende por um milhão aí? Não. É gatinho, você vai pro São Bernardo. Ah, foi na conversa, essa conversinha boa, falei, então foi. bora aí. Aí tu jogou só <laughs> o campeonato Paulista, não foi? Paulista aí eu jogo. Aí fez história ali, foi demais, você doido ali, foi aí. eu voltei mal pra caramba e Neymar voando, jogava, jogando, voava. Você é doido, mano. Ele fez três gols nesse jogo. Pode puxar aí pra você ver. E aí depois joguei mais dois jogos, um mal, outro jogo, um mal, o treinador caiu, aí chegou o treinador e os preparadores físicos chegou o clube. Você não quer ficar separado aí não, hein? Um, um, uns 15 dias. Eu falei, não, eu fico, pô. Eu falei pro treinador. Cheguei mal fisicamente, eu tinha que pegar a ritmo, não tem nada não. E do mesmo jeito, sacané. Os caras gostam de mim. Treinava, chegava o primeiro treinando físico, não viajava e tal. Aí depois chegou o treinador e e foi rindo e pegar no meu pé o cara. O cara foi treinador lá do Japão, jogou no São Paulo. Esqueci o nome dele também. Por isso eu chamo todo mundo de sacanagem, porque eu esqueço os nomes dos caras. Se tu me qual é o nome do Big Diuri, eu não sei. Não sei também é, é o bando. O Big Diuri também não sei. Eu falo Big Diuri, sacanagem. O problema é da Big Dio, é. Ô, Cleber, fala um pouco sobre a, a rotina de treinamento durante toda essa sua trajetória. Como que é pra você? É, não é fácil, não. Por isso eu falo que é difícil jogador. Porque é pesado, né? Não, os caras falam, ah, mas ali é 30 minutinhos ali. Hum. Eu, eu vi colega meu parar de jogar bola por causa disso. Ah, não aguento não. Verdade, é, não. É, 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 pô, não aguento não, não aguento não. não aguento. Todo dia a mesma coisa, todo dia tem que chegar aqui, treinar, tem que fazer físico, sol quente. Ah, uma horinha, mas é pegado, hum. É pegado, pegado isso aí. Lembrando assim, que cada um tem um, ali a sua rotina. Como que é a, a questão de, de, de alimentação, manter o corpo hidratado, é, como é isso, corpo... isso aí vai de jogador. Eu mesmo não vou mentir mesmo na minha época mesmo, não tinha isso comigo, não. Tinha um jogador lá que era todo meguinho, Ah, não sei o que lá, não, não posso fazer, não posso comer um pudim, não posso comer, comer Tudo. Das feijoada, eu comia. E ainda tomava meus, meus, minhas meladinhas. Minha não tinha jeito. Não. Mas tem, tá jogador, tem jogador que o cara é. Olha o Zé Roberto aí. Zé Roberto, 50, vai dar uma gordura, pessoal. Zé, Zé Roberto aí, quase 50 Cê anos. Fala uma pausa pro meu sogro, aí. Fala Zé Roberto, quase 50 Mas anos. É, é que foi pra Europa, né? Muito tempo na Europa, né? É diferente é. da gente aqui no Brasil, aqui. Você vê esses caras carinhos da Europa, joga até que 60 anos aqui. Mano. Agora é, vai. Velho, o velho, cara velho. que ficou aqui no Brasil, no Brasil, chega aos 40, aí, enfim. <laughs> Com o um Big Dio tá <laughs> Galera que tá curtindo aí, se inscreva no canal. Daqui a pouco a gente vai passar pelo chat pra saber <laughs> como é que tá aí. Se inscreva, curte aí e compartilha aí a live. Cinco, é vindo do São Bernardo. Foi, foi pra onde? Pra América, foi pra onde? São Bernardo, né? Joguinho de São Bernardo. Campeonato Paulista. Paulista de. Aí, olha ele de novo? Paulo Comércio. Paulo Combe, lá na América Mineira, ele me ligou. Isso, pra fazer, ó, soma pra quem? Rodriguinho. É. Ele era o cara lá, pô. Ah, ele... não sabia que ele tinha jogado tinha, lá na América. Não. Pô, ele foi do América ele foi pro Corinthians, pô. E como ele me ligou, foi todo dentro. E nisso eu me machuquei no São Bernardo. Machuquei. E eu ia pegar o Criciúma vamos? Eu ia pegar o Criciúma ó. Aliás, deixa eu voltar de novo. Quando eu saí do Criciúma eu subi o Criciúma, como ele ficou lá? E eu hum. voltei pro São Bernardo. E isso, como ele ia me contratar de novo pro Criciúma jogar a Série A, pô. Só que ele perdeu, não sei para um time mesmo aí. Mesmo depois você foi, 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 foi. É, eu já voltava para lá de novo. Só que ele foi, derrubou ele também. Aí, aí ele caiu, aí ele ver. me ligou, ele falou: "Ó, já era fim. Dá para você voltar aqui mais não". E mesmo assim, eu ia voltar. Eu só não voltei mesmo porque quando a gente teve um acesso, e aí acabou, a gente fez uma festa lá, o E eu fui para uma festa para lá tomar um zero. Aí foi, ó, isso deu até na televisão lá, pô. Foi, pô. E, e os caras eram policial de São Paulo. Foi convidado por um, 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 um jogador que jogou no Oeste. Depois ele me contou a história. Falou, não, Big, você tava tá doido. Os caras é meu colega, os caras estavam em casa, estavam aqui em São Paulo, foi comemorar lá, pô. Ah, pai. E aí foi isso, eu falei ah, que brido, nós vamos só parar isso aqui amanhã. Eu tempo, até cortei pai. isso aí. Isso aí foi, pô. Foi um da pô isso aí, pô. Minha mulher... Não, ela tá acompanhando, ela sai. Cheguei todo melado lá, Sadani. Ih, lá mandou os caras. Pensei que os caras iam matar a gente, ah, eu pô. Eu e outro carinha lá, o, que o pai dele também tinha dinheiro lá nem. nem, nem... Aquele cima. A gente foi pra festa e tomamos um e pá pá. De repente, os caras chegam, os policiais chegam e sendo policial, não que eu não sabia que era policial, sinto perto da gente assim, pá. E aí, e aí, velho? E aí, sacaninha? E aí, sacaninha, beleza? E aí, sacaninha? E aí, tal? Boa. Subiu, né? Pá, e falou, aí, beleza. Saiu de novo, voltou de novo. Aí só que um ficou com um colega meu e outro veio perto de mim. O cara vai e me mostra a arma. Eu falei, moço, você tá doido, para Que é isso aí, rapaz? Ele, ó, eu sou da Gaviões. Aí, Aí, beleza, o outro chega lá e fala que um é policial. Eu falei, rapaz, esse papo tá errado. Aí já falei pro cara que, que depois ele virou diretor, foi ele que me deu um corte. Ele hum. virou diretor do Cristiano. Falei, moço, acaba com essa festa aí. Outra que eu vou chamar a polícia, eu saio daqui com a polícia. Porra, não ganhou dinheiro, porra. Só de bicho ele sacaninha. Bicho, em todo partido que eu joguei ali, foi 33, foi 33 mil, sacaninha. Fora a premiação que a gente subiu. Falei, esses caras roubar Big Joe aqui. Você <laughs> é doido. Aí eu, eu já tava meio daquele jeito, eu falei, o cara você doido. Eu falei, não, vou chamar a polícia, pa parou. O cara falou, acabou a festa. Aí o próprio os cara falou, não, vem aqui, sacaninha, tá aqui no carro que eu vou. Você vai lá. Vou te... eu falei, sai de mim, rapaz, tô de carro, meu irmão. Aí os caras saíram, e quando eu tô entrando dentro do carro, dei a chave pro meu colega levar, os caras voltando de novo. Falei, ô menino, pensa aí, Big Dio, saindo doido. E lá era perto da paz sai vai me matar, batendo, <laughs> gritando, Ixi, foi um rolo sacanista aí, e fui, ah, e fui escoltado com a polícia mesmo, fui o escoltado, cara, cara, foi, cara, cara. a, a mulher que eu pulei no murcho, eu bati lá, e o marido dela falou, é doido, eu acho que ela tá até armada, não, não, não entra mais não, foi, não, eu não sou jogador, sou o Cleb Kleber, Kleber do Criciúma aí, tô aqui com, é... X, era um negócio, o pai tinha, o um negócio fazia hambúrguer, aí, Jorginho, lanche, Aí ele, ah, o jo... conheceu uma Jorginho. o Jorginho, eu tinha subido. Ah, Jorginho, eu tinha subido. Na... quando me conheceu, eu falei, você não sabe quem foi de bola, não. Foi graças a Deus. Aí ele, cheguei, ele ligou pra polícia, a polícia veio. Aí foi, conversou com a gente, conversou com esse, depois virou o diretor do Criciúma. Ele falou, Kleber, não. Esse cara eu não conheço, não. Eu falei, e tá na sua festa, como? Ah, aí que eu achei coisa aí, errada. Né? Eu falei, ó, velho. Eu falei pra polícia, você vai me escolher tá tendo Criciúma não, não, vamos, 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 escutar você. Foi, me escutou, pô. Aí chegou lá, aí beleza, teve esse rolo e acho que se pegou já também, né? Um pouquinho. Aí quando eu cheguei no oeste, né? Voltando de norte do oeste. Aí cheguei no oeste, esse carinha tava jogando. Ele foi contar a história. Foi escutar ah. na minha casa, rapaz. Falei, ah, cara Isso aí foi uma coisas que eu não voltei depois. E depois cara, esse cara da festa aí, que era assim comigo, o cara, né? Virou diretor. Hum. Aí ele foi e me cortou ele levou luquinhas, o Luquinhas saiu pro cruzeiro, depois voltou pro o criciúma, é, zé carlos saiu, ele que trouxe, trouxe de novo e eu ele não, não me trouxe não. aí tu, tu aí eu fiquei lá depois eu fui pro, pro américa mineiro. e lá no américa como é que foi? quanto tempo foi? foi seis meses cinco, cinco meses américa foi cinco meses. jogou o, que, o, o campeonato a série b a série b, a série b também foi a série b ele me contratou pra, pra fazer só pra para rodriguinho, mas rodriguinho jogou acho que foi uns acho que foi uns Sete, oito jogos só, e depois. Foi embora também. Foi embora. E a torcida tava pegando ele também. Eu cheguei eu tava assistindo, ele tava a torcida vaiando ele. Ele neneca a é Aí depois Nenê. o homem deslixou, hein? Ah, deitou demais, cê é doido. Aí foi pro Corinthians. E lá também eu sofri pra caramba ali também, sacanagem? Quando eu cheguei lá, os caras com, com inveja da porra. Eu contei até pros meus colegas, os caras sabem isso Tem que ter, né? E tem, tem. tem. Né? Os caras chegam com salário alto. E lá ainda abaixei meu salário ainda. Pra me jogar lá como ele. Não, aqui não, você é doido. Esse salário aqui quem ganha é, é Rodrigo ganha menos que isso aí, rapaz. E o homem tem moral não, aqui. Não é? É, era. Aí eu fui, abaixei por um causa de comédia. Né? Aí chegou lá, os caras começaram a fazer grupinho. Aí Badi, Badi jogou na Foi tem eu aí. e ele. E rola isso? Rola. Os caras faziam cara fazia um churrasco. Aí ele falava, oh, não chama. Não, chama, não clube. chama Club, não. Aí se Badi ia passar uma mensagem pra mim. Ó, os caras falaram com ela pra te chamar, não. Eu falei, não dá nada, não. Não <laughs> tem nada, não. Deu nada, não. Eu meio fazendo fazia meu churrasco, eu ficava ficar doido. Aí fala pra Badi, só me dá localização hein, aí, velho. Aí o manda a localização eu batia. Chegava, papá, os caras, Nicão, ué, irmão, só tô mandando mensagem pra você. <laughs> eu falei, toma vergonha, rapaz. Até. Os caras falaram, não, esse cara não tem jeito não. Aí enturmei. Mas era... Os caras eram fogos dentro de campo, a minha coisa em, em coletivo, não dava bola. É, rola mesmo, né, velho? É. é. Agora do... as estruturas desse time, que você jogou assim, era... Você morava em hotel, morava na sede do time, como é que era? Não, no São Caetano, é tudo, tudo apartamento. Tudo... Só no Criciúma. Não, no Criciúma, eu, eu, quando eu cheguei, eu morei no, na arquibancada, mais fera. Viu? Nós concentramos na arquibancada. Um, é. É. Um que eu cheguei mesmo. e depois eu fui alugar um, um apartamento. Mas todos os times que eu joguei foi apartamento. Então, os time times davam uma, uma condição de, de... É, eles dão... No São Caetano era mil reais. Aí você, se você pegar de três, você te que no seu bolso. Se você pegava de mil... Era mil. Eles me pagavam. Todos os times você teve? Todos os times, todos os times, eu, eu tinha, eu tinha, eu dava mil, pegava um de mil, dois mil, três mil, e todos que eu saí, dei multa. Dez mil, quinze mil, velho. Todos, velho. Todos, todos, eu tomava volta quando entregava, o cara, e para não, peraí, você é doido? <laughs> que isso aqui, velho? O pior foi do, do América Mineiro. Foi quatorze mil. volta do. É, porque os caras quebraram tudo, pô. <laughs> O último é quando eu fui embora, eu dei panicão, a chave. Eu fui primeiro. Que aí eu não renovei no, no América Mineira, eles queriam renovar, mas com, com o salário baixo eu falei, não, eu vou pro São Caetano, meu filho, eu tenho contato ele vai ter que pagar esse salário para mim, Aí dei a chave para ele. Esse homem foi um, foi um furacão dentro, entregou a chave lá no dia. Lá o cara falou, rapaz, o que, que é isso aqui, velho? Aí sobrou pra mim, eu tinha que pagar. Aí tu, tu, tu teve que voltar pro, pro São Caetano. Desse time, tu, tu com contato no São Caetano, né? Hum? Esses aí, eu tava emprestado com um contrato com São Caetano. O contrato São Caetano. Os aí, caras ligavam e ia. São aí voltei pro São Caetano de novo, fiquei até 2015, né? Cheguei lá, o treinador não queria o jogador, não queria nem eu, nem Gabriel, nem Ali nem aquele que jogou no Corinthians lá, acho que ele já era veterano, que o salário é mais alto, né? Os caras queriam cortar e treinar separado, pô. Aí eu ia pra. É, o treino dos caras era 9 horas, nós tinha que chegar às 7 h Treinava antes dos caras entrarem, o, o treinador falava antes. antes Deixa eu entrar, você tem que acabar o treino pra eles ir embora. Pra nem ter contato com a gente. assim com a gente, ah, mano. E eu, por mim, fui, ah, não dá nada não, Bidiu. Agora você tem que ter médico. Médico água aqui pra gente. Que não pode não. Se não botasse no pau, eles estavam lascados. Verdade. Né? É, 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 tu. E do São Caetano, aí tu voltou, tu foi pra México ou tu tô pro São Caetano. Vou tentar pro São Caetano. Foi Mas 2000... jogou? Aí foi em 2013, né? Aí eu voltei pro São Caetano, 2014. Aí em 2014 joguei, comecei a jogar. Só que no banco e voltava e ia. Eu ia se fazendo essa sacanagem pra mim. Recidi o contrato? Falei, oh, meu Deus, eu vou recidir como? Vocês podem me botar no treino? Ah, pode me botar no treinar lá não. E aí foi, foi, foi até, acabou o contrato. Não, aí eu fui pro. Aí só que eles fizeram uma jogada fera. São Caetano e Sidão de novo. O doido. Aí Sidão na série B. E o São Caetano já tava na série D, viu? Na série e D? É. Cara. Aí Sidão vai e me liga. Ô, Cleber quer vir para aqui na série B? Falei, ó, oh, Sidão, eu vou, velho. Então, ele te paga a metade e você paga Que isso, aí, né? <laughs> Você paga a metade, eu pago a metade pra você e o São Caetano paga a outra. Só que eles tramaram, pô. Aí só quem pagou foi o seu Caetano. Esse cidadão não me pagou, não. E eu tinha medo dele. E eu larguei. O dia que eu larguei lá, ele botou eu no primeiro tempo, eu tava no banco. Ele me botou no primeiro tempo. No final do primeiro tempo. Quando foi 10 minutos do segundo tempo, ele me tirou. Aí eu endoidei. Ele, ele tirou ele de lá de Ele falou pro treinador: tira, Cleber. Rapaz, isso aí é muito bom, não. Xinguei o treinador todinho e depois eu pedi desculpa pra ele depois. Não foi ele foi o culpado. Quando eu xinguei, ele falou: olha lá, ó, quem mandou. Ó. Aí eu falei: então você não tem peito não, pra, pra treinar time, não, mãe? Tu não é treinador, não. E esculhambei, aí acabou o jogo. Falei pro roupeiro: ó, me dá minha, minha chuteira aí. então um material que eu agasalho aqui. Aí só fiquei Eu falei: ó, faço mais parte do seu elenco, não. Ele olhou assim, nem me falou nada comigo. Aí eu falei: sabe de uma coisa? Morar sozinho, né? Minha mulher ficar no São Caetano. Falei, sabe de uma coisa? Eu vou pro hotel, eu não vou lá pra casa não. Vou ficar sozinho lá, não. Esse cara mandava me matar. Fui lá, fiquei no hotel, pô. E aí eu liguei pro um advogado do Paraná, que botou o Paraná. Falei assim, ele falou, não sai da cidade não. Fica aí. E, e, e a gente chegou no sábado e na terça saiu o pagamento. Aí saiu todo mundo não saiu o meu. Aí o empresário, ah, aí o, o, o advogado fica aí, moço. Nada não. Eu falei, moço, eu não vou ficar aqui, não. Mas esse cara é doido, pô. Não, não sai daí da cidade, não, você tem que ficar aí. Aí, falei: sabe de uma coisa, eu vou embora. Peguei meu carro e fui pra São Caetano. Aí de lá liguei pra ele: ele falou, vou te pagar, calma que eu vou te pagar. E me enrolou, me enrolou e nem coloquei mais ele também no pau. Aí, ficou Aí, ficou. aí voltei pro São Caetano e fiquei em 2015 e vim embora. Então, as perguntas aqui, é. Albino, irmão Albino aí, <laughs> você vai acompanhar nossas lives, tá perguntando aqui, ó. Vê se ele lembra qual foi o primeiro time que ele jogou em Conquista. Primeiro time o quê? O primeiro time que você jogou aqui em Conquista Amador. Amador Amador, primeiro time. Time, time, de conquista. Ele que tem uma carteirinha sua lá. Primeiro time, velho? tem uma carteirinha que você é nova. Primeiro time? É, ele falou que... O primeiro Ó, primeiro time. time meu, se não foi... No Dia seu pai. Bangu ou Vidroaste? Um desses três. Ele falou aqui que foi, acho que ele fala que foi que... No time dele, tem até a carteirinha sua lá. E tem um pessoal, tem, acho que. É, ele... isso é seu pai. É de Nelson. Tá perguntando aqui: quem ganha a final da LCDT? Jurema! <laughs> vamos virar, vamos. vamos virar os três aí, mas vamos falar da LCDT daqui a pouco. Não, porra. mas eu tô brincando, eu respeito o time do Embores, do, do né? mas futebol eles meteram três, a gente pode meter três também. Os caras sabiam isso que começaram começar a falar. Sim, Clevo, tem, tem uma história aí, rapaz, de Paulo Rossi. Como. Como foi essa essa a história de Paulo Rossi, aí, Cleber? Conta pra gente como é que iniciou, como é que, que, que pra quem não conhece Paulo Rosa vocês vão conhecer agora. agora. <laughs> Ruim de bola, menino do céu. <laughs> Paulo Rosa era meu cunhado, era meu cunhado, não, é, meu, é meu cunhado. Aí essa vinda, né, que fui com a maçaria e voltei, aí eu estive a zona rural. Na Zona Rural foi o artilheiro, ninguém me quebrou meu régua ainda não, 23 gols da Zona Rural, 23, 23 gols, 23 gols, gols. gols. Hoje, é, só... hoje é 12, é, hoje é 12, 13, 14, foi 20, eu com 23 e a Hélio com 21, eu na, na, no, nas Barrocas, Paraguai, o time do meu sogro, aí lá eu joguei lá e aí eu falei, aí, aí eu ia pro, aí, não, aí Zé Vigílio, Zé Vigílio, mexeu com é, o som, Zé Vigílio, Zé, Zé Vigílio, assim. parceiro, ele foi e falou, ô Cleber, vou te levar, vou te apresentar um, um empresário que é empresário de Liedson. E pro Camassari quem me levou foi ele também, Zé Vigílio. Ele mexia com o sol, tinha muita moral aí. Tem moral até hoje. E aí ele falou, ó, vou, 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 vou te dar um negócio pra você aí, com o empresário de Liedson. Fazia, ele fazia ação de carro, né, ele conheceu. Desculpa de novo, igual você, sacanagem. Né? <laughs> aí... Ele foi e convidou esse, esse empresário pra vir assistir a, a final da, da, da Zona Rural, pô. Aí é. o cara me viu jogar, a, pá, a gente perdeu até a final ainda. Chorei em Gondônia. Chorei, mas no Miguelzinho, né? Que eu tava, <laughs> tava pegando a filha do velho. Pra... Eu tô casado até hoje, 21 anos. a Deus, nunca fui campeão aqui, mas fui campeão lá. Aí ele assistiu e tal, ele veio, veio conversar comigo. Quantos anos você tem? Eu tinha 18. 18 pra 19, acho, 19 negócio né? assim. Aí ele falou, não, eu vou levar você pra o Paraná. Aí eu falei, caramba, velho, Paraná, 18, 19 anos, vem. Beleza, eu falei, não, tranquilo, foi". Aí eu liguei pra Zé Vila, Zé Vigilio, rapaz, vou fazer um gato, velho. Zé não, moça, todo é negócio de gato montador. Eu falei, não, vou fazer esse gato aí, velho. Falei, não, liga pro cara aí pra ver. Eu falei, liguei pra ele, falei, ô. Oh... Esqueci o nome do empresário, velho. Joaquim. Rapaz, eu vou fazer um gato aqui, velho. Ele, não, moço, negócio de gato. Eu, Como é que você vai fazer esse gato? Eu falei, não, calma, fica na sua, meu. Uhum. Meu, meu, meu cunhado lá só tem uma certidão. Só e, e a identidade dele bem quando era novinho mesmo. Falei, rapaz, ah, pai, então beleza, então. Agora não bota no meio. Não, eu falei, não, tranquilo. Fui lá, conversei com meu soco, conversei com minha mulher. Minha só eu falei, ô Rossi. Paulo, Paulo Rossi, meu cara. Paulo eu falei, Rossi. Eu moço, pra que tu quer isso? Aí? Não joga bola, não faz nada, velho. Vem cá, moço, não me deceja, então deixa eu fazer um gato aqui, fica na sua, com... se der certo eu vou mandar uns trocadinhos pra você. E aí peguei, pô, eu fui e tirei a segunda, né, fui lá e tirei a identidade, cheguei com o registro, falei, não, quer tirar a segunda via da identidade. Fui, sabe que os caras não me empreendem mais não, não me mais não, né, e aí já foi, nada não. Aí eu fui, tirei com minha foto tudo a identidade, pô, e fui no tiro de guerra, no tiro de guerra eu já tinha listado como Cleber, viu? pra você ver como é que... Rapaz, isso vai dar merda. Vai lá, aí eu fui, será que não dá merda? Não dá mais não, faz muito tempo, né? Já transcreveu já, você. Mas... É, né? Você foi pago pagou, você foi... É, não, eu não sabia, tal, que eu já... fiz isso aí com um anjinho. Aí eu fui, <laughs> levei essa caninha eu fui no time de guerra e me alistei de novo, Paulo Rossi. E eu já tava alistado com o Cleber, e tinha foto minha lá, né, velho? E na identidade tinha foto tudo. eu falei, caramba, isso tá dando certo, e fui. Aí peguei e fui. Viajei, falei ô, Rossi, disse, se eu dar certo... Se tem uma mensagem, tudo bem pra você, bicho. Vai embora, fui se piquei, velho. Aí que eu fui jogar no ADG, pô. Cheguei lá, só cheguei com a identidade, pô. Só com a identidade. Só com a identidade e o registro. Aí, parceiro, os caras ficam tudo bem. Esse menino, isso é o fenômeno. Eu já não posso, não, pô. Aí com o Ross, sabe, com roça, quantos anos de roça tinha? 15 pra 16 anos. Imagina aí. 15, 16, 17, 18, 19, 20, não, 20 anos eu tinha. Que era, foi 5 anos de gato. Esse cara não, esse moleque é um fenômeno. Mas é gato. Os cara falavam, é gato, é gato. Acabava o treino o treinador me, me chamou. Quantos anos você tem? Eu falei, 15. Falei, 16 agora. Você não quis é 15 da roça, quis, é, <laughs> é mim me cadê seus documentos? Trouxe a identidade e é isso. Falou, rapaz, você é gato. Falei, não sou não, mo, sou não. Você falei, Não, sou da roça lá, rapaz. eu tá bom. E seu cadê de trabalho? Falei, não, só tenho isso aqui. Ele falou, oh, ó, você vai ficar aqui no time. Você volta e tira sua seu de trabalho. Aí eu passei no teste e fui lá e voltei. Não, mentira. Ixi, eu tô contando tudo errado, isso aqui. Né? Aí eu fui, né? Fui pro, pro Dentópsis, pô. Sim. O empresário me levou para o Dentópsis. Cheguei lá e eu arrebentei pro Dentópolis. Onde que Lietz começou, clientes. Saiu do próximo e pro Dentops, pô. Chegou lá arrebentei a avaliação. Só que eu não podia ficar no Profissional, não. Já as já tinha é encerrado. Aí queria deixar eu no Júnior. Aí esse, esse Joaquim falou, não. Meu jogador não. Meu jogador, não. Meu jogador não vai ficar no Júnior, não. É um fenômeno. E ele sabia <laughs> que era gata. Aí não deixou. Aí eu fui, ele foi, me levou pro Paraná. Um gato. Chegou lá no Paraná, não passei. Não passei na isso. Já foi pra, pro Júnior, mas não passei. Aí do Paraná ele foi, levou eu pro Paraguaçu Paulista, onde Pena jogou. Sim. Chegou no Paraguaçu Paulista, fiz o teste lá e ele me deixou lá e foi embora. Só que nisso eu já tinha. Eu, eu tinha. Eu, vi, eu vi com um colega comigo também. Eu trabalhei na Flex, tá ligado? Sim. Eu, eu esqueci tudo, sacanagem. Você tinha que começar tudo por mês <laughs> pra encaixar tudo certinho. Eu trabalhei na Flex. Mais dedão, e aí ele que me colocou. E tio, o cara que comandava lá, o cara era besta com o futebol. E o Fidel dele, ele queria ser o fide tinha que ser jogador de futebol. E nisso ele via jogando na zona rural. Não, tá ser você o é... cara joga demais atrás para pra cá. E eu faltava nesses empregos, sacaninha. Injeçar, eu já fui no SAMU, botar isso aqui, chegar lá e ir <laughs> embora, velho. E Era já... é o único que faltava no emprego, era eu. Era eu, e ele não falava nada. Aí quando eu fui para lá, eu fui levar o Fide também, pô. O Paraguai sou paulista. Chegando lá, a gente passou no teste. Só que aí o empresário não pagava o salário e nem o time. Sim. Quem tava pagando o salário pra gente? O pai o dele. O pai do, do cara. Pode ficar que eu vou pagar. Com um mês, dois meses. O que, que o pai dele aprontou aí? Na Flex. Tava roubando. Gerente roubando os guarda-roupa. Não, eu acho que nem sei onde esse bicho tá mais. Já. O cara <laughs> foi e parou ele, velho. Pegou ele, pô. Aí foi embora, pai. Pegava Aí foi todo mundo embora. Aí eu fui pra, pra, pra São Paulo, pra casa da minha tia. Barueri. Chegando barulho lá, fiquei lá, eu falei pro meu pai, ó, vou embora. Só que aí minha tia viu um som falando que ia ter um, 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 um teste do... Observei, Guarujá pra São Paulo é uns 40 minutos, né? E lá tava passando um som no caso de São que ia ter esse teste. Aí eu fui, pô. Falei, a ah, minha última cartada vai ser essa aí. Paulo Rosco. O Paulo Rosco. falei, ah, eu vou lá. Cheguei, cheguei atrasado, já tava rolando a paneira. Chegou lá o treinador, tava com a, a camisa sem camisa e a camisa amarrada aqui, ó. Olha, rapaz, que velho meu Deus do céu. Ixi, aqueles caras correndo. Eu falei, pô. Aí eu cheguei e perguntei, não, eu queria fazer um teste. Aí o cara falou, não, você é foi um. da Bahia. Aí pegou meus documentos, quando olhou, falou, caralho, 16 anos? <laughs> é. Aí botou pra jogar aí, gostou aí. Volta aquela história que eu te falei. Né? Passei, fui, atirei, tudinho e voltei de novo. Aí que começou. E aquela história lá que, que, do jogador que ele conhecia, como é que você fez pra... Aí, beleza, aí eu voltei e comecei a jogar e salário atrasado e aquelas coisas com lembração e indo. E... e foi indo e, e... chegou nessa situação em que você tá querendo te explicar agora aí eu fui jogar contra Alex Alex também é. Alex se você não tiver aí você tá... o sacaninha tá olhando aqui, eu tô ligado <laughs> que vai contar isso para Alex aí eu falei Pô, jogando aí pronto cheguei no documento a gente ia jogar contra é... Guarujá Contra Flamenguinho de Guarulhos. Aí eu cheguei. É, joguei assim no sábado, né? Eu cheguei na quinta. Mas eu fui relacionado para jogar contra o Flamenguinho. E fui, só que eu fiquei no banco. No banco, isso eu não contei antes. No banco, eu tô vendo Alex jogando. Eu no banco eu falei, caralho, Alex tá bem. E eu no banco, eu falei, cara, esse treinador se me colocar aqui vai dar merda. E o, e o treinador vai e me chama. O Deus, vai se... perguntar os caras, é a mesma coisa, me chama. Falei, nossa senhora, vai me colocar? Aí o preparador, não. O cara chegou quinta-feira, nem treinou. Jogo sábado, sexta, não, bota um bota roça, não. Bota outro. Eu falei, nossa, que beleza. Aí eu já fui, falei, pô, e o jogo de volta? Falei, eu tenho que arrumar alguma coisa. Aí nós, a gente ganhou de 1x0. Aí voltou o jogo de volta, deu dei um miguel no dente. Todo o treino eu saía. Ai, dente, dente. E lá não tinha esse negócio de match, não tinha nada, não. Esse time. Ai, precisou. Cuidado desse dente, Ai, Aí foi o que eu falei pra você no vestiário, né? Já saí no vestiário, antes da pleereção, os ônibus dos caras chegou. E, e quando a gente joga dentro de casa, a nossa é cedo, pô. Quando eu vi, eu falei, professor, vou tomar um remédio ali. E saí, fui ver. Cheguei lá no ônibus dos caras, falei, e Alex também. Alex chegou e Alex. Ele falou, a Alex não vai vir não, machucou no treino. Eu, pô, graças a Deus, então eu vou jogar tranquilo. Eu voltei de novo. Aí eu tô lá. Ah, ah, ah", os cara... Aí ele perguntou lá, né? O cozinheiro lá, o Titi. o nome do cara agora, Titi, o nome do cara. E ele era meio. Aí. E Alex plantou. E ele falou, não, é Paulo Rossi. Aí ele disse, acho que o Alex falou, Paulo Rossi. Não, o nome dele é Kleber <laughs> Acabou o primeiro. Acabou o primeiro tempo, tô vindo aqui, ó. Aí é vem esse Titi. Rossi, oh, Rossi. Oh, Fala, Titi. Tem um amigo seu foi falando que seu nome era Kleber Falei, poxa, tá doido, hein, rapaz. Nem é isso? Não, pai. Não. Falei, tá lá em cima. Aí eu falei, agora a casa caiu. Fui no vestiário, ela falou, professor, não dá, não. por o quê, moço? Você jogou? Não dá. Hum, morri aí pô, meu... Meu sangue, <laughs> aí o cara o, o, o médico lá que não sabia de nada lá o, o massagem, isso que com a lua toda, tamo lá negócio, não que é não ah, moço, tô arrumando aí ah, ó, vai lá, me dê um negócio não, peraí, vou tomar banho, pessoa, mudou eu tomei meu banho, que era, saia do vestiário a gente morava embaixo da rima, cara tomei um banho e subi logo, subi lá vem Alex, falei, meu Deus Alex, rapaz, que negócio esse negócio de, de, de roce falei, sacaninha, faça a <laughs> Esse carinha que foi vou te chamar ali, o nome dele é Paulo Rossi. E ele é... E aí, eu tô tendo um caso com esse homem. E aí, os caras estão tá me chamando aqui de... Por Deus, eu não tô falando. Por Deus, meu. E, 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 e os caras estão tá me chamando de Rossi. Eu de Rossi aqui por causa dele, velho. Aí, a consciência eu vou pesando, velho. Falei, meu Deus do céu. Não desce, não. Aí, tem um cara que não, faz favor aqui, Alex. O seguinte é isso, velho. Eu sou gato, velho. Agora, pelo amor de Deus, não fala nada, não. Aí demora um pouquinho, ó, então eu tô me falando também, eu também sou gato. Só que o gato dele é com o nome dele, o meu não. É, só vou dar a ideia. é e pior que o time dele rebaixou e ele não falou o meu, não. O time dele caiu, porra. Na Nangão de 3 a 1 o time dele caiu. Falei ah, mas ele era gato, Falei, tranquilo. E isso aí foi desse jeito, sacanagem. Aí de lá eu fui pro litoral, litoral eu fiz o, o exame, time Pelé. Cheguei lá, rapaz, tá doido. Os caras tudo. O novo Diego, eu tenho lá, pô, o jornal. Pô. novo Diego. É, pô, novo Diego. 16 anos. Catar, é, pô. E, e lá foi bom, né? E, e, okay, e ainda eu vacilei, ainda, ó. Aí fiquei um mês lá treinando. Aí os caras falaram, antes de começar o campeonato, os caras falaram, oh, vai ter que fazer o exame. O Mané Maria. Eu falei, casa caiu. Um dia você pergunta do meu pai. Liguei logo pro meu pai. Falei, ó, oh, manda o dinheiro, velho. Vou embora. Os caras vão me pegar aqui, mas os caras vão me prender, moço. Você é doido aqui, é time grande. Você é Clodo Pelé, Mané Maria. Os caras Pô, calma, moço, relaxa. Aí eu falei, pô, e, e esse cara, meu empresário que me, me conheceu lá também no, no ADG lá, ele é evangélico, pô. Luiz Coppola. O cara tinha dinheiro, o cara falhinho com a jogador, velho. Aí no Paraná eu tenho que mandar dinheiro pra ele, nem contei essa história aqui. Aí eu liguei pro meu pai e um cara que eu ficava no quarto meu, ele tinha uns parentes me Santos. Aí eu falei, eu vou abrir um jogo logo pra esse bicho, e vou chamar ele, e nós vai dormir na casa da tia dele. Aí eu chamei ele, ele falou, oh, sacaninha. Aí comecei a chorar, falei, pô, eu sou da família humilde, sou do pra ser jogador de futebol pra ajudar minha família e tal. Pô, eu vou contar um negócio pra você aqui, mas pelo amor de Deus, não fala nada, não, véio, fica de boa. Eu sou gato, véio. cara, eu sabia que tu era gato, véio. não tem jeito, véio. não tem como você ter 16 anos, não, você tá doido. Eu falei, então, não, peraí, pô, vem cá, vem cá, vamos mandando aqui, vou falar. Seguinte, é isso, eu vou arrumar minhas malas, pô, vamos dormir na casa de sua tia lá, pô. Vou fazer esse exame aqui e quando eu voltar, eu vou, não vai dormir essa noite lá. E aí eu não vou vir pro trânsito de manhã, não. Aí vocês falam, vocês falam que eu passei mal e, e não venho, não. Se for gato, daqui mesmo eu vou pra rodoviário, ninguém me pega. Ele, não, beleza, beleza, Paulinho, beleza, Paulinho. Os caras estão é acostumados comigo, chama Paulinho, oh, Rossinho. <laughs> e eu falei, não é pra ele, não, Paulinho. Aí eu fui fazer esse exame, pô. Só que esse exame aí, sabe o que eu acho que vai dar certo? Acho que é dois meses, pô. Nossa. Em 15 dias ele queria sair pra me jogar, jogar o Jogo Campeonato. E aí, eu, deu que eu era gato, que eu não era gato. Deu que não era? Não era gato. Não era gato. E Esse empresário meio ligando, cadê roça? Você então não foi, não? Não, não fui no campo. De manhã não fui, não. Falei, cadê roça, pai? Aí eu com o meu colega falou, não, ele dormiu lá em casa falou: que ia vir pro treino. Aí esse cara é preocupado comigo, desliguei o telefoninho, eu tinha um... aquele telefoninho pretinho. <laughs> quando eu liguei, ele veio. <laughs> eu liguei a cobrar pro meu empresário. foi falei, não, moço. Eu vim na casa de minha tia aqui de São Paulo. Ele falou, mas rapaz, você perdeu o treino, os caras estão tudo preocupados com você. Falei, fala logo, hein, moço. E, e o exame? Não, moço, o exame deu tudo certo. Eu falei, eu sabia que você não era gato, moço. Eu falei pra eles, moço. <laughs> e nisso, não, de lá que eu fui para São Paulo ainda. Foi, de lá que eu fui, Aí o São Paulo me pegou. Aí eu voltei, aí eu arrebentei. Aí eu pra onde, onde Clodoaldo ia me levar? Pra Rússia, sem esse meu empresário saber. Aí que deu confusão. Ele foi, botou, ia botar no pau, que eu acho que Pelé fez aquela lei que o, o, empre, o, é o jogador tinha o seu pasta, e eles queriam me vender pra Suíça sem meu empresário saber, pô. Aí, beleza. Fiquei, teve essa confusão. A gente pegou um dinheiro, fui pro São Paulo. Cheguei no São Paulo lá, fiquei dois meses lá no São Paulo fazendo teste. Teste não, já morando lá já, tá ligado? Já no São Paulo. Aí, no último treino, o doutor foi e me chamou, pô. Aquele doutor lá o que fica em São Paulo o... O lá, o verrão lá o coroa, esqueci o nome dele, velho. Eu sei quem é. Aí me chamou, falou, ó, é meu tá filho. É, Ele falou mesmo. assim, ó, oh, você, você é gato. Falei, não, sou não, moço, eu sou exame. Falei, pô, eu não sou, velho. falou, é sim. Você é gato, você pegou o documento de outra pessoa, mas aqui ninguém vai falar nada, você pode... Falei, como é que eu vou falar pro meu empresário, velho? Aí lascou, eu falei, ó, ó, Luiz, o cara falou que eu sou gato, e eu não sou. Aí esse cara veio, trouxe o, o documento de novo, brigando com os caras, e os caras não falaram nada, falou assim, ó, oh, não, pode ir, não tem nada não, se quiser levar pro time, pode, e uma empresária, aí tem um bocado de gato, os caras, mas fazer o quê? Mas seu jogador é gato, aí, pô, mandou nós embora. Aí, mesmo assim, e eu, eu, minha consciência ficava pesada, pô, porque ele era evangélico, pô, e ele, o Paulinho, uma, puxa, educação comigo, uma coisa comigo, ele era tipo um pai aqui pra mim, pô. Aí ele fui pra. Pro. Jaguarari, não, Santa Catarina, pô. Ou oh, ali ia sofri também. Meu Deus do céu. Ele me levou pra mim Depois fazer. Depois de São Paulo. Depois de São Paulo. Ele conheceu uns empresários aí me levou pra... Jaguar, ali, não, moça. Outro time lá. Esqueci não na cidade. E lá também foi um. Ai, Maria do Céu, você é doido. Cheguei lá, era tudo belezinha, de bar de arquibancada. Um frio, moço. louco. E big doido, e em, aí, um, aí, E ele bancava, ele bancava, mandava dinheiro. Ó. Não, olha a loucura que eu fiz. Eu no São Paulo, fazendo teste, dois meses, três meses, empolguei. Falei, não, vou trazer minha mulher. Liguei pra minha mu... é liguei minha mulher, falei, minha tia, ó. viu uma casinha no fundo sua aí, minha tia, não, não, aluga pra você. falei, não, pode ver aí. Nada não, vou trazer a nega empolgado vou vou ficar liguei minha mulher e aí então no apartamento pode vir rapaz. a gente vai levar no um apartamento lá a minha mulher veio e veio, veio pô. veio com duas menininhas, e meu pai botou uma, uma feira velho. uma caixa chegou lá em Cristóvão fez uma feira botou na caixa ele entrou de Novo Horizonte Mano, embora a oxe a mulher veio batendo igual uma. Aí cheguei abri velho. ali ali também se não fosse ela também não sofreu, não chegar foi a gente um pouco mais sobre a, a rotina de de dos testes como que é? Teste assim, eu, eu, eu como, como, tipo assim, eu ir para um time, eu não, no começo é teste. Agora, eu, eu como profissional, assim, jogando eu não faço teste, não. Os caras contratam. Mas, essa, como eu estava falando aqui. Eu mas cheguei, foi com o Paulo Rossi, É, diferente. com o Paulo Rossi eu fiz teste. Paulo Rossi também fiz teste. O Kleber também eu fiz teste no Camaçari. Foi eu e dedão. É, teste é. A São Paulo ficou três meses fazendo teste, né? É, teste, mas é, já é teste diferente. É você fazendo três meses hum. dentro do São Paulo. Com os, é, os moleques que já estavam tá lá no mesmo. São Paulo. Não é tipo uma peneira que você faz aí, mil moleques. Você vai tirando, tirando, igual eu fiz no Camarçada. E foi assim, pô. Eu e Dedão. Fui tirando os caras e eu fui passando. Não, volta aqui, vem você, blá, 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 É desse jeito, pô. Agora, avaliação. Tirando os técnicos lá do São Paulo eu tô pegado, tô pegado, Não, eu tô é outra pegada também. Não, é outra pegada. Você é doido. Eu eu toda, toda hora eu bebi ó, aqueles guiteirinhos. <laughs> <laughs> toda hora, nem cansado. <laughs> Foto? <risos> ah, do céu. Se eu tivesse, se fosse hoje, as só ficar e Diego Tardelli era, era o loucão do time Diego Tardelo. Era da base. Ele subia e descia, os caras desciam ele, velho. Chegava doidão lá, mano. Bebo, com carro ligado, mas tinha moral algum Mas tem esse negócio de teste aí, é isso, velho. Tem a avaliação de no clube mesmo. Tipo, ó, vou levar vocês dois aqui. Igual eu levei Vitinho, e Chau e Jean. Eu levei esses três pro São Caetano, pô. Eles ficaram fazendo teste junto mesmo do do, do, já do do São Caetano. É, não foi peneira, não. Eles ficou na minha casa, depois eles ficou dentro do São Caetano, morando já no. dentro do São Caetano. Peneira é, é dura. O cara ir passando, vai passando. Agora os caras fazem uma avaliação já. Igual o Danilo Santos, tá fazendo um belo trabalho aqui no Vital da Conquista, né? Verdade. Vários jogadores. Vai convidar o Danilo Santos aí é, pra, pra, pra vir outra, aqui né? no podcast, não. Pode convidar o Sacanete, é bom. Um trabalho da... Tá ele e Rafael da Granja agora. Tá ah, Tá os dois agora. E como acabou a história de, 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 de Paulo aí? Como é que, foi que acabou? Como é que acabou? Foi... foi, foi do São Paulo e descobriu, desde... mas você foi, foi pro time de Santa, Santa Catarina. Em Santa Catarina, sofrendo, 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 sofrendo. Era a segunda divisão do, do catarinense. Aí, aí eu, minha mulher veio. bagagem chegou lá. Minha tia foi arrumar um, um, um quartinho lá pra ela lá e ficou. Só que aí meu empresário falava, ô, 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 ô Rossi, tu não gosta de ficar com tua mulher, não é? Mas como é que eu vou ficar com minha mulher? Esse era irmão, eu vi o irmão... Né? Aí eu descobri, né, velho? Falei, não, moço, eu e minha mulher tem que ser de longe, hein? Pode ficar muito perto, não, porque aí briga toda hora, velho. Ele rapaz, ele ficar meio assim, falou, poxa, velho, tá bom. Aí ele pagava o aluguel em ia, no fundo da casa da minha tia, ia jogando em Santa Catarina lá. Aí, quando não jogava numa cesta, aí eu pegava o busão e ia vir ver ela. Eu ficava com ela e depois ia de novo. Aí, beleza, e foi indo e lá, passando por necessidade. E, e meu empresário dando um dinheiro pra mim lá, comprar as coisas. Aí pra você ver que lá era tão ruim que depois. Quem fazia a comida pra gente, e os caras não pagavam a cozinheira, quem fazia a comida pra gente era o nosso volante, pô. Bom, e os torcedores traziam feijão, arroz. Ah, tá. É, ajudava. Ajudava, pô. Aí eu larguei, eu falei, ó, moço. Aí era o último jogo. Contra O Figueirense. Ia jogar no sábado. Na terça-feira eu peguei o 11, nem falei com ele. Foi vim embora, embora. Eu vim embora. Aí os caras foram em contato com ele, ele falou, Roça saiu daqui doido, foi embora. Ele me ligou, tava em São Paulo já. Falei, ó, velho, não volto mais não. Augusto é contra o Figueirense, moço. Vai ter gente olhando. Eu falei, não volto. Aí foi minha cabeça, voltou de novo. Cheguei na sexta, sábado era o jogo, titular aí, ó, com a 10. Aquele Clebão, o jogo, jogo. no Palmeiras, já tava encerrando a carreira no, no, Clebão, no Figueirense. Não é Rapaz, não cheguei. Olha o primeiro com a minha vida, não tinha que ter essa. Eu tinha que jogar, velho. Acho que era diferenciadinho um pouquinho mesmo, que não tinha jeito, não. Eu jogo Itamachule. treinador Itamachule lá. Eu era do Jaraguá do Sul. Jaraguá do Sul tem um futsal que, era que o Falcão jogava. Sim, sim. E o profissional em campo. E aí, eu deitei no jogo, velho. Acho que quando eu saio, ele me chama. Ei, menina, faz favor. Tu não quer jogar a primeira divisão do Catarinense, não? Falei, ué, eu vou. Aí, então, pronto, você vai. Tem um jornal lá. Me levou. Aí já lá já era coisa boa, já. Ganhando um dinheirinho já bom, já. Aí já que pagava era eu, o aluguel, era mais empresário. Ele já tomava 10% de mim. Já tinha dinheiro. É... Aí começou a ganhar dinheiro. Aí já comecei já. E Roça também. Não, Roça não ganhou nada, não. Roça do. Tô... ganhou só agora o negócio de. É, o. É, é. Como é que fala? É FGTS, pegou tudo. tudo. <laughs> foi, pegou. Ele pesquei melhor. Pegou, pegou, pegou. Foi quando ele começou a pegar. Por 500 reais, tira, foi mais. Aí ele. Eu fui pra lá. Cheguei, deitei sacaninha. Catarina, primeiro divisão. Botou a 10 em mim. Deitei. Aí foi que foi, acabou no Paulo Rossi. Aí o que, que foi? Acabou a primeira divisão, eu tinha idade de júnior. Os caras não fica pra jogar o Júnior. Eu falei, tamanho tá bom, eu vou. Só que esse Tamachulho foi pro São Carlense de, de disputar a Copa. Não é Copa São Paulo, não. É uma copinha que tem Corinthians, só que Corinthians hum, bota o Corinthians B. Bota o time B. Aí ele foi. Aí eu joguei o Júnior depois ele me ligou, vem para aqui. Cheguei lá, São Carlense. Cheguei lá, tinha um bocado de moleque. Do Júnior, do, do Santos, tá? Os caras tudo. Tipo, um carro fera, os caras tudo. Um carro do meio que era promessa no Santos e não deu certo. Aí joguei lá. Aí só arrebentei, né? Aí quem queria me comprar? O Figueirense. Só que nessa época caso Alberto Figueirense pegou o gato dele. caso Alberto, vai, volante, é. que, foi, que jogou no Seleção Brasileirinha também. E eu ia pro Figueirense, foi bem na época que pegou. E o Ademir Sopa ia pro Havaí outro meia. Aí eu falei, agora a casa vai cair, velho. Pegou, pegou. Pegou lá, né? pegou, lá, vai me pegar. Só que eu fui pra São Carlos jogar ainda a copinha. Chegando lá jogando a copinha, eu falei, eu vou embora. Aí que eu, eu vim embora. Eu falei, não, vou embora. Se eu voltar pra lá. Foi eu e o contato no Jaraguá do Sul. E os caras tinham dado um dinheiro no empresário também pra nós. Acabou aqui, ó. E outra coisa, minha, minha mulher negou na, na Mega Sena, pai. Na, clina, na, na quina e nós não sabíamos, Brincadeira? Ela passava, tô. É, tô falando pra você e nós num perrengue da porra. Oxe, tu é doido. Minha mulher ganhou na Mega Sena já, hein. É. A, minha mulher pegava bolsa de família, véi, você tem ideia, bolsa família, lá no barulho. E aí, Big valeu? Falei, eu vou embora. Foi, vai me pegar. Embora. Você vai falar com o empresário. Poxa, não, eu, ele me deu ainda passagem pra ir, né? Que era pra me voltar já pro Jardim de é, Sul, né? É. apresentar, quiser negociar pra mim e ir pro Figueirense, Fui lá, pai, e já fui Voltei mais não. E esse empresário ligando aí. E ele ligava, e ah. você podia me ligar lá na casa do meu pai, ninguém atendia Kleber na face, não. Eu quero falar com o Kleber, ele falava não, Kleber não, que tem Kleber não, era é Paulo Rossi. Já tava tramado já. Aí meu pai, não, Paulo Rossi tá na roça. Meu pai não, eu quero falar com ele, não vai vir não. Aí, meu pai, moço, fala a verdade. Fala a verdade. Logo, ele falou: oh, Não tenho coragem de falar, não. Tu fala pra mim. Ele foi e falou: Esse cara doidou, pô. imagem, não é? Ele falou: Não, fala isso pra mim, não, pelo amor de Deus. Que ele é isso, não. Ele tem, a gente fez exame, não é, não é, não é, não. É, não, é, não. A gente tem jeito, velho. Aí, não voltei mais, não. Aí que eu joguei dormir cedo. Não vou e estourei, não. E no Paraná, eu liguei pra ele, né? Eu tenho um DVD Paulo Ross, que tinha um contato dele. Liguei pra ele, fui pedir uma conta pra ele, sabe? Ele falou: o Rossi, ele me chamou de Rossi Falei, não, é Ross, não é Rossi não, amor. Você pode chamar de Kleber, eu já expliquei pra você. Ele falou, eu, eu costumo conhecer você como Rossi velho. Falei, eu não tenho nem mais conta, eu vou pegar de minha mãe. O cara que tinha loja, velho. Quebrou, que Quebrou, velho. Aí depois eu tentei entrar em contato dele de novo, né? Quando eu fui mais ainda mais dar um negócio. Nessa época eu deitei mil reais pra ele. Que era tipo 10% que os empresários pegavam, né? No Paraná fugando 10 mil. Eu falei, eu vou dar mil reais pra esse bicho, velho. Aí depositei, mas aí depois perdi o contato com ele. Só, apesar de com o Kleber não ter dado nada, mas hoje em dia não faço isso não, né, Kleber? Não, não, é, não, não é. compensa, não. Não, né? não, compensa não, porque você não. não você não, não joga tranquilo você fica, é, você fica com não a cabeça. No né? São Carlos tinha um lateral chamado Kleber Os caras enfiavam a bola assim, em vez de quando eu. Os caras falavam vai, Kleber. Pô, Aí você olhava. Aí olhava não, é Paulo Rosa? Joguei, joguei com, com o goleiro, Ney goleiro no. Paradaçu paulista. Aqui estava o que encontrei na web. Hum, uau, meu filho. Tem, tem que ter esses negócios. <laughs> tem que ter. <laughs> eu tava esperando uma pergunta difícil. Eu ia apertar pra sair que pra me falar pra ele. Cleb, <laughs> okay, mas tu acha que, que, que rola manta lá e negócio de mala branca, mala preta rola no futebol, velho? Nossa, Canhão, eu acho que assim. No... Eu comigo assim, com o time que eu joguei nunca. Dá assim, bicho, pra ganhar. Mas é seu próprio time. O próprio time. Mas é outro, Ou então time, outro time dá pra ganhar. então tá a mala branca, então é, rola. É, rola, rola. É, mala Sim. branca e mala preta. Tem a preta, a preta, a a preta é preta é? pra perder para perder. Isso aí, isso aí. Isso hoje, hoje tá tendo quase esse joguinho aí. É, verdade, tá? Clef, é, que é, é porque que... na segunda divisão aqui do baiano. Pô, mas isso é foda, isso não pode não. Deu <laughs> <laughs> 50 mil reais. Deram 50 mil? Não vou mil. falar, o, mas me deram. 50 mil reais. Ah, porque ele pagou pra perder. Pra perder, pra fazer gol contra. Pra fazer gol contra? Fazer gol contra. Então rola, então rola. Aí vai da, da, do caráter da... da... Tá rolando. E segunda divisão, isso ali rola muito, pô. Agora, Série A não, né? Que os caras estão cheios de dinheiro, né Agora, pra você ganhar de um time, os caras dão. Do jogo lá dos 10 lá que você tava falando. Não, de ali galera. não. Ali participou, participou, participou do jogo. Participou eu fiz três gols, pô. Você então, tá achando que... Ali né? não rolou, ali não rolou não. Não rolou não. Não por Deus não falava. Oh, meu, daqui eu tenho falar mesmo, não rolou não. Rolou outras coisas para nós não entrar. Para não entrar, Para não, não entrar. Os caras eram ruins, pô. Os caras chegou aqui no mesmo dia, chegou atrasado para entrar. Os caras chegaram com a. sala de Salvador, com a vanzinha, pô. Os caras tudo apertado. O, o volante trouxe o filho, pô. A, a mulher tava trabalhando. Veio com o filhinho, pô. Tá <laughs> doido, pô. É, pô. Era cara... Trabalhava na praia, o, o goleiro era coveiro, o goleiro ficou até famoso, o goleiro né? é, é, é. foi pajô e tudo ainda. Né? O senhor aquela... não foi mais porque pegou mesmo. E aquela final lá do Bahia, tu tava? Não. Tu Ali... tava naquela final de seis na... não, do Bahia? Ô oh, moço, naquela final eu ganhei 200 reais, pra você ter ideia. Do irmão de, de, de Bruninho, Charlin. Chupa essa caninha. Eu vim Só de férias, pagou? eu vim de férias, pô. Eu tô eu vim... lá, ah, aqui, primeiro jogo assistindo São Caetano, pô. Com o irmão de falso, Gabriel. Jogou com missão Caetano em muito forte. Tava falando no Conquista. Falso, tá, não... Eu assisti depois eu, aí eu peguei vim por aqui. Você faz o que <laughs> Você, tá, você <laughs> também tá amizade com os caras do Conquista aí. Não, vou... você <laughs> jogou com muitos caras daqueles ali. O que, que aconteceu Vou dar aqui pra Auria não sair com os caras. Daqui a pouco a forrei oído. O que aconteceu naquele jogo aconteceu ali? Que que é rolou... Não rola, não, não, É diferente, sacanagem o é que eu falo para você, ó. É umas coisinhas assim que lá na frente faz a diferença. pô. Faz diferença, pô. É time grande, pô. O Bahia é time grande, pô. Palmar 3 hábitos. Sacaninha, não tem. E São Paulo não um perdeu o futebol do Palmeiras. que 3 e virou, não sei no um time aí. É, pô. Ali ah, você acha que vai. Moço, eu ganhei 200 reais. Eu cheguei, morro... eu só falo mamado, que eu bebia. Hoje eu não bebo mais, não. Hoje, <laughs> parou. Não, parei, parei, parei. Sacaninha, eu cheguei mamado por ser si com o Charlinho. Eu falei, sacaninha, é pro Tito aí, ó. 200 reais nós dois, velho. Lá de Paulo. Eu falei, ó, toma aqui, 200 reais. Ele, não, aí já era, vamos toma aí. E fui pra casa de cima, casa de minha tia, tomar uma, meu tio. Lá assistindo o jogo, só. Souzinho, sozinho, sozinho jogou comigo, pô, no, no São Caetano também. Souza Sougalega. É, é Ferrugem. É, é falei pra ele, não dá não, porque é muita coisa essa galinha. Você pensa, ah não, pequeno. Tinha... É. Hoje não, hoje tá. Mas tá se não levar. investir, não vai, velho. Não vai não. Os caras, ah, 3x0. Que 3x0 do putador Bahia. Esse, é, Conquista. Água tudo de. Lá, um sol quente. Os caras vêm de aviãozinho, vão de aviãozinho, querem é um hotel, academia dentro da de academia. Né? É. E o Conquista de, de parabéns, pô. É, fez um trabalho aqui excelente aqui no Conquista. Não é falo, não, porque tem estrutura. cara tem que ter estrutura. Na verdade. Né? E do time aqui, o, o Conquista ainda é, não, é um dos não melhores, não, não melhores, pô. Não, não, aguentou muito tempo ainda chegou às finais aí. E, e com estrutura que... boa, tem, tem casa pro. pro a Patleira tem, tem comida, tem alimentação eu joguei no Juazeiro lá também uma casa que eu ficava lá que pelo amor de Deus eu gostei também de jogar lá também, mas... Ah sim, verdade como vai é foi o seu lá no no vocês Você levar o time pra série, série, série C, não Série C, é, eu, eu tenho umas isso <laughs> <laughs> é os caras ficam os caras ficam com resenha comigo ali que ah, você não tem título aqui, amador? Então, não tem o não. Vamos então, ver como é que foi lá, velho. Foi legal, né? Foi, você, foi, foi, foi o Willian. Foi, chegou lá, foi... foi, foi. Não, o não. Foi Ai, eu, sim. Emílio, Rodolfo, Silvio, depois, né? Não. De Aí, foi. foi? Não, só foi nós quatro, só. Eu, Emílio. Primeiro foi Emílio e Rodolfo. Aí me ligou. E Railan, Railan que hoje está na... Acho que tá no Japão, Railanzinho, baixinho. Aí foi, me ligou. Aí eu fui, foi o Railan. Aí chegou lá, o, o zagueiro machucou também. Aí os caras não vão trazer Silvio, trouxe Silvio também. Aí nós subimos. Na verdade foi Silvio. Aí também, também. lá, eu, também, eu dei azar também, véi, eu machuquei também lá. eu tava jogando com a DEI lá, tava bem pra porra. Aí eu machuquei, os caras contrataram o irmão de Dia que tá dele. A dele se não contratasse ele também, nós não ia subir não, Porque o moleque é bom. O moleque Ué. é fera, Ele chegou e tomou conta do recado. E pior que, quando ele chegou, o treinador foi com a cara dele não, pô. Ficando pau nele. Ah, vem do chapão, o negócio de gemer, né? E ele, ele, loucão também, foi bem que nada. Aí ele não foi relacionado, pegou as coisas dele foi pro Rio Grande do Sul. Ah, foi. Aí os caras ligou pra ele de novo, ele foi e voltou. Aí foi quando eu machuquei, ele entrou e também, aí eu fico me banco pra ele. Aí eu entrei na, no, no acesso eu entrei no segundo tempo, acho que faltando uns 15, 20 minutos. Falei pra toda hora, eu falei pro provador, ei, meu filho, tem que entrar, viu? tá doido? Você né? quer ver nos a bichos, felo, a Ah, foi lá, foi lá, na cidade lá, velho. Foi, foi lá, foi assim, meu Deus do céu. Fui um bicho, sacaninha. Viu? <laughs> sumi lá o bicho motel mina aqui quanto todinho hein sério ah que ah na Bahia foi foi o conquista Joazeiro teve algo outro o quê? o time que você jogou aqui na Bahia só foi conquista é eu é o ele vai foi no início, é que né? não é Camarão ele foi isso só foi os dois não. é é isso mesmo só esses dois e, e quando foi que você retornou pro conquista aí retornando depois disso tudo aí dessa carreira aí e depois desses gatos ah, de, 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 de vários vale, gols é. voltei 2016 é porque você, quando você acabou o gado, você resolveu ficar e você foi para Conquista. Foi para Conquista? Foi para o Conquista, já aí com o Kleber, profissionalizei com o Kleber, 2007 com o Kleber, aí só joguei uma partida, depois vou para eu voltei em 2008 e... Ah, um. sim, então assim, tá você profissionalizou depois do, de todo o esquema lá de... De, de Paulo Rossi, peguei de e dei para roça. Ele tem até hoje, pô, Isso aqui. sim, o passaporte. <laughs> passaporte é mais difícil para o cara tirar, né? Véi? Me vai pesar, agar, é, me empresário, assim, você vai, vamos tirar passaporte, e daqui a pouco você, foi você falou, bora. E pai, de novo, falei, moço, esse negócio vai dar certo, não, velho. Aí, é... aí já foi. Não, não, vai pegar, eu fui e tirei. Aqui que eu e pior que não pergunta, não, o nome do pai e da mãe, não, pô, negócio de passaporte, não, o cara antes de entregar, o nome de sua mãe. Falei, marido, agora eles devem dar luz. E o nome do pai é Velho Alves da Luz. Eu falei, é, agora ele vai me pegar. Aí, nada, pegou o negócio e deu pra nós. E rosto tem até hoje passaporte a ah, tem passa você quer ver a carteira dele? A carteira dele é cheia de clube, pô. Ele entrou, ele entrou na DAS. Eu sou irmão, seu irmão se não bate resenha dele. Ele entrou na DAS por causa disso aí, pô. O meu carteira foi o cara jogador. Na DAS tinha uns sim. Ah, quem disse que os caras foram. Não, os caras pagavam. Carteira toda cheia de sim ali. Vai ah, lá e é tá o olho lá, vou bater uns com ele lá, ele joga a série na zaga. Tá querendo fazer moral do que ele Não é ruim, é Ele joga a na zaga. Você é Ei, Cleber, e, e, e como foi aqui, velho, você jogar. Depois você voltou, jogou mais jogos assim, pela Conquista, jogar pelo time da cidade, assim, tal. Não é foi a sensação, hein? Eu sempre pensar nisso, Eu lá falei, pouco, não. Tiver né? não Era, era pra mim estar tá voltando. por Deus, era pra mim estar tá voltando agora, bicho, Com os 40 anos lá de São Paulo. Só que eu nunca tive empresário, não, pô. Nunca tive empresário, não. Fechava, o cara me ligava, o ele me ligava, botava pro diretor, eu falei, tá bom, vou, X, tá, eu tô indo. Isso atrapalhou um pouco a sua carreira, Kleber? A você não tem empresário. Não tem empresário. Agora, esses negócios de dinheiro aí, eu... Eu tinha que ser tudo dividido também, né, Sagrinha? Luva é, que eu é. peguei, ia ser tudo dividido. Isso me atrapalhou um pouco. os caras falam, Kleber, atrapalhou, é o que você bebia demais. Não, isso não. Não é o que eu saí daqui já com 27 anos. O que eu fiz, o que eu ganhei, pouco tempo. Tá doido, é, né? Eu não tinha empresário, não, pô. E eu nunca perdi treino, nunca cheguei em, em, em treino B. P podia chegar de ressaca, mas treinava, era um bom monstro treinando. Né? Nunca, nunca, nunca levei igual, jogador, leva gente tipo, mulher pra... Nunca, nunca levei bebida, nunca, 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 nunca. Nunca eu fiz isso. Pá. Nunca, nunca. E tem jogado tudo faz isso. Mas porque tem empresário, pô. O cara vai mandar embora, o empresário liga, pô, Calma, moço, isso aqui dá uma oportunidade pra esse cara aí. Igual o Jobs, eu joguei com aquele Jobs, pô, São Caetano. Igual com o Jobs? Aquele cara teve várias oportunidades, pô. E cara é doido. Verdade, não bota fogo. Várias oportunidades, aquele bicho. Mas empresário bom, pô. Apronta, não. Vai de é, é. E antes de voltar para conquista, qual foi o melhor time que você jogou? Teve algum time que você queria jogar e, e algum algum lugar específico que você queria jogar e não conseguiu? Assim, de série A, aí eu era o primeiro meu time que é o Flamengo, né? Porque meu sonho era também jogar e o Vasco. Desses dois, Flamengo porque eu sou flamenguista e Vasco para meu pai. E o melhor time que eu joguei que eu gostei, assim, foi o Criciúma. Não é porque eu fui bem, né? Mas a cidade em si, torcedores. E o Oeste também, também. oeste. É... Então, você tava contando a história, a sensação, né? De como, de como é voltar para o Conquista. Eles ficavam pensando e tal. Como é que chegou o momento de você falar, rapaz, tá na hora de eu voltar para jogar no Conquista? Como é que foi assim? O que foi? eu estava falando com você? Meu sonho era voltar mesmo para Conquista, tá ligado? Falar, por, rodar, rodar e voltar para a minha cidade. E ser campeão baiano ainda. E ser campeão baiano. Eu sempre pensava, por voltar para lá, na minha cidade eu ser campeão baiano, Bom, o título baiano com a cidade vai ser, né? Mas não. Mas meu sonho era isso, é voltar para aqui e ser campeão baiano. Mas 2016 do... foi bem, a gente foi bem aqui. A gente foi para Copa do Brasil, Copa do Nordeste. Não classificou para as quartas, para de besteirinha. Só voltando aqui a questão do Dijo lá, você é como com o Daniel Alves, não? Pô, tem uma foto, amigo <laughs> de uma foto. <laughs> o Daniel Alves lá. É. Encontrou o ovo lá. É é, né? Encontrei com ele duas vezes. Uma foi no campo, que ele foi tirar umas fotos lá e bateu um. O que eu falei pra você, olha pro cara aqui na televisão, você pensa que o cara é um monstro alto. Esse rapaz, o cara é uma carcassinha sacaninha. <laughs> não tem condição aquele negócio ali não. Eu fiquei besta, eu fico tirando aqui aí eu fico, porra, o cara só tem osso, só tem pele, porra. Falei, não tem condição não. Eu falei, por que esse cara tem que ser o cara mesmo? Não tem condição não, hein? Pensando no cara aí <laughs> Não tem condição não. não eu, meu daí. eu encontrei ele no. no, no tava tomando uma, umas velhas biriga ele entrou. E, e, e nós íamos pra festa pra casa dele. Casa dos do irmão dele. Só que aí não deu certo, não. A tomou um. Aí nós estávamos comendo um lanche, a quem chega? Ele. Falei, pô, não vou pedir não, velho. Aí os caras pede, pede, pô. Eu falei, não vou não. Esse cara vai dar uma das de nós. Ele entrou lá pra dentro, pegou um bocado de, de lanche. Aí veio um bocado de Esse vídeo, passou, eu falei, sacaninha? Ele o uma dá tirar uma foto aqui, velho? Aí eu peguei o celular pra fazer assim, sabe o que ele fez? Ele falou, não, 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 tá doido. Vem sair na foto direitinho. Chamou o cara, botou um nome aí. <laughs> eu vou dar essa boleirada. De vez em quando eu Daquela boleirada. <laughs> então, então você teve contato aí com dois caras que estão na Copa do Mundo hoje, Dois né? férias, dois fera. Daniel Alves e... E é, Beto Ribeiro, pra falar em Copa do Mundo, Cleb, aí, velho? O que, que você acha do Brasil nessa Copa? Mas eu acho que... Brasil. Eu sou brasileiro, eu quero que seja campeão, mas eu tô achando que não... Você acha que faltou alguém aí? nem nessa... faltou aquele velho, orro, né? Gabi! <laughs> <laughs> eu pensei a mesma coisa. <laughs> Mesmo ele, ele pirraçando a gente, né? Em vez de vez em quando, mas aí, tinha que levar um. Ah, vai, vai, tinha que levar. Tinha que levar. Mas, eu acho que, que a seleção brasileira da eu sei não eu não acho que não, não vai chegar não eu a vou torcer porque o Brasil lá. tem que ser campeão mas Fala sei não com Everton o, o Ribelatto vai apresentar pô eu vou, vou pegar agora eu vou pegar o sacaninha vou falar pro ciro vou vou pedir também eu vou pedir vou falar com o Arthur Arthur dá o telefone do homem aí <laughs> O telefone desse cara deve <laughs> <vai> chegar <risos> umas <risos> dois, duas mil mensagens lá <laughs> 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 lá você a ele lembra pô mas lembra pô é porque o que, ah, que eu apaguei que meu celular já pedi a gente tem celular mas ele falou pô, assim ciro esse é filho do Nário que o presidente do São Caetano gostava de mim demais, mano. tipo ele era quase, ele que me comprou. Que São Caetano era assim, o outro que morreu tinha um time contratava, que era muito mais de ir lá. Mano. E o outro contratava. Aí era tem que colocar, Fulano era jogador de, de batata, coloca você que era de naira. você de batata. Ele tinha que, era seis de batata e quatro de naira para jogar. Sabe, a hora tirar, e pô. a hora assim de, de parar, velho. Como é que foi assim, você? Começou a pensar, foi de repente, como é que foi essa hora de falar vou hora fa de encerrar a carreira. eu vou falar um negócio pra você, eu não pensei nesse negócio, não. Véio. Eu sou meio doidinho, velho. Não. Teve gente pra falar, oh, moço, faz um joguinho. Faz... Eu não penso, não. E outra coisa, não, não, não mudou nada pra mim, velho. Não, tá não foi assim. Que você ficava é jogando, você tava do nada, falar falava, Para, vou parar. Não tá como é que foi. Você tava no conquista, não. Eu tava no conquista. E outra coisa, quando caiu, o Derrano me chamou, vô. E eu não quis ir, não. Falei, não vou, não. Tá bem. Não <laughs> vou nada. Mas assim não. Não ia ser pra parar mesmo. acabou o contrato com é, o Baiano. Foi... É, não renovou. Lá não, a gente não faz contrato assim de um ano nem conquista, né? É só o Campeonato Baiano. Né? Então eu parei e fui em 2020, acho que foi. 19, 20. Aí você se foi ser contrato e falou, ah, eu não vou não. Aí também ninguém não, ligou não, mais. Não. Ninguém ligou mais. Eu falei, ah, eu também não vou não. Se ligasse, eu acho que ia dar. Assim, se gastasse um dinheiro em mão. Eu falei, deixa ah, eu ver que o Quietinho jogando <laughs> a galera amador aí, pirraçando os caras aí. <laughs> e o Amador, você foi, foi campeão do Interbai aí, né, velho? Interbai, Amador bom, né? Pensa um campeonato bom aí, velho, né, Amador? Como é que foi essa transformação assim, velho? é bom, é bom, você sacar, isso Pensa aí. E sair do, do profissional e pro Amador. É... Assim. E o Amador de conquista hoje tem uma repercussão grande, né? É, e é, e é vou admitir pra você, a emoção é... é e eu senti, mesma, é mesmo, eu senti a mesma, velho. É mesmo, Claro sentia senti a mesma. Senti a mesma. Quando a gente foi campeão ali mesmo, isso é doido. Eu levou dois a um do... do, do dos campinhos, dos campinhos né? pô, e nós virou ali, você é. dorme todinho ali, velho. Falei, caramba, porra, essa tem tanta gente mas ali. Mas tá a mesma coisa, claro, tipo, a ficar pensando a semana toda, ficar dentro do... Só que lá, é lá. diferente, só isso aí é diferente um pouquinho, né, profissional, você pensa em várias coisas, né? é mais responsabilidade, né? né, você tem que focar mais, você tem que prestar atenção, você tem que toda hora descer, o cara bota o time adversário pra você ficar assistindo esse negócio, amador não, amador você é... <laughs> é, mas não aí é. <laughs> Olha, deita. Aí os caras me deu 3x0 em nós aí, o, o Emboré, e eu tô com resenha. Eu falei, não, vai ser é campeão. Lá ser LCDT. É. é, eu é tô campeonato... ligado que os caras tá gravando isso aí tudo aí pra depois botar lá pros caras. <laughs> não, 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 não. Que é o campeonato importante também conversa, é. né? Acho que, que deu os melhores. Assim, LCBT, Inter Bayern, é Assim, LCDT, Interbarre em conquista. São os campeonatos que, que jogam os melhores jogadores de conquista. É os Brasil. melhores jogadores. E vai é. ter a final agora de. Do Max Leder, que em 2019, por causa da Sim. pandemia, parou, né? Aí hoje, hoje, não sei que horas já passou de meia-noite. Não, ainda não. Jogou. Jogou Alto Marão, RP e C1. C1 ganhou de 3x2. A, 3 a então tá na final com, com a gente. Guarani. Que é a rapaziada do 6 com os, os meninos aí. É porque eu vejo assim, velho. A galera é o mesmo. É mais diferente demais o jogador profissional quando joga no amador assim, né? É é diferente, né, Cleber? Não, é diferente assim, igual eu falo assim, igual eu falo com muita gente, eu, rapaz, fulano ali joga demais. Era pra ser profissional. Mas aí você vai ver, é muita coisa, É isso que é diferente. Eu falo que é igual assim a emoção. Você fazer um gol no, no amador, no profissional, é a mesma coisa, pra Uma torcida. A, tipo assim, igual a final ali. Você vê aquele tanto de gente, Cara, aí um jogo pegado, tipo, faz o gol da vitória, é a mesma coisa. Vou falar igual qual foi o gol mais bonito da sua carreira assim, Cleph? Mais, o mais bonito e o mais importante. O mais bonito, o mais importante. O mais bonito que eu fiz foi contra, um lá, contra, contra o Ceará. Né? Que eu saí arrastando, arrastando assim, os agreveiros puxei assim. Deu uma chapada. Isso foi o mais bonito. E o mais importante, mais importante, mais importante, velho. O mais importante, velho. Os caras vão matar na resenha, principalmente o William. Falar, ah, esse cara não faz gol, por que ele tá pensando? Tem pouco gol. Tem, ver, tem, tem, né? uns gols, tem uns gols na internet aí. Deixa pô. eu ver, tem, tem. Deixa tem eu ver um, um gol, gol importante, lá. importante. Um gol importante foi contra a Portuguesa. Ele empatou 3x3. 3. Eu fiz dois gols e Ananias, Deus tenha ele, faleceu. Fez dois gols também, saiu 3x3. Um de fora da área que o partido. Teve uma partida lá, se eu não me engano, foi São Caetano e Ponte Preta. Salvo engano. Tem lá no, no vídeo na internet aí. Você é bem tão naquele jogo, velho. É, não, a, a Ponte Preta eu era. Acabar com o Noeste era a mesma coisa. Véio. Os três gols que eu vi no Oeste lá, não, fiz uns dez gols. No Mas Oeste. foi num jogo que você deu o passo pro seu liga pra Everton Ribeiro. Foi. Foi, foi isso bom. mesmo. <laughs> um cara que o jogo. Eu, eu tava, tava sozinho também ali, né? Eu falei também, não podia não, nem, nem perder, né? E quase perdi o meu E vai da trave, velho. Lá vai, você jogou bem demais, né? tem os lances daquele jogo ali. Por isso é a, a polícia da ponte, sempre queria me contratar, tá bom? Deitei na ponte, véio. todo jogo os caras pegam o homem, e o homem voando naquela época. Hoje não, hoje não dá nem, o correr. <laughs> Lá vai, né? é 10 é, é aí, é, é... Sim, claro, por falar aí você era meia atacante, como é que foi que você começou... Jogar de volante e tal, que... É, é tipo assim, sacanagem, segundo volante, O cara vai né? ficando velho, vai recuando. Vai recuando, vai recuando. No time, quase tudo que eu joguei, o time que eu joguei, que eu fui meia, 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 só foi o Oeste. Cris, era o segundo volante, era eu. Mas você jogava com a 10, É com a 10, mas segundo volante. Você pode ver meu DVD. Minha característica não é pegar a bola de costas. O cara domina mais isso. Agora, de frente aqui, deixa o Big Dio pensar. A bola vem aqui, a bola... <laughs> Cléber, o, ah, o, o Willian, quando veio aqui falou que que você foi uma das inspirações dele assim. Não, Willa foi, ele foi, foi. Eu vi. Eu como vi, eu falei, vi, falei no início aqui, o pessoal do da vocês aqui. Eu principalmente tem Vem você velho. como referência no futuro. Mas é assim. Como é para você assim, Cléber, ser referência assim. Eu fico feliz, mano. Do nosso bairro. Velho. Eu fico feliz e até hoje, velho. Tem oito esses meninos quando veem fica fala muita coisa, né, velho? Mas é, e, até, e ele também é referência hoje, hoje ele é Com referência certeza. também. Um abraço, um o Willian também é referência hoje também. O William de Mar Rafael da Grande Danilo, esse cara aqui, né, jogou e é referência. E tem gente de amador também, amador que não é profissional que é referência hoje, pô, muita garotada, pô. Rodrigo. Rodrigo, Rodrigo, Rodrigo mesmo foi minha referência. Rodrigo, foi Rodrigo bem, foi. meu irmão, bicho é bom. Bicho Rodrigo que é Rodrigo aí galera, Quem não sabe irmão de Kleber aí foi é. profissional também aí. Foi mesmo. Já vesti roupa dele, viu? <laughs> Ele é 8,7, eu sou 8,2. Ele chegava do Real Salvador, eu pegava as roupas dele e ia para o bate seu Zé, dos Cocada. Estava lá com o Ninho, os caras chegavam todos gazeladinha. Porra, é pô meu irmão, é meu, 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 meu irmão, é meu irmão. É meu irmão. É do meu irmão. Um abraço para Rodrigo. Eu, eu, dos velhados sempre davam, tinha que pedir conquista aí. Isso é bom mesmo. Só que quando eu tô com ele, eu dou moral, não. Rodrigo eu tava picando pau no ele, tava doido no mim. <laughs> Rapaz, não, só espaço não joga junto, não é por quê? Mim, ele não ia jogar, não. Coxinho. Ele é lá, não. também é bom, irmão. Irmãozinho, já jogava Nenhum dos dois igual de jogar Agora eu, assim, muita gente aqui vai lá que Lanzinho mesmo seria também jogador clória. Seria, seria, mas aquele ditado todo mundo fala assim, vídeo. Ela é melhor que Kleber. mentira, isso aí É verdade. Isso é verdade. Isso aí, isso aí. Coloca nos comentários se ela é melhor que Kleber. Não, não tem como, não. É igual assim, os irmãos de pena é melhor que pena. Não tem isso. O ditado do futebol, isso aqui não é desde tá Fulano era melhor, o irmão de Fulano é melhor que... Não, não não, não lembro, É bom jogador, mas não. Eu lembro que era, eu fui reserva de Rodrigão, no, no, no Imazinho aí. Pô, aí, quando eu via o Rodrigo jogar assim, eu até esqueci do jogo. Ficava olhando o Rodrigo jogar não, assim. É Às vezes o Imazinho me é. chamar pra entrar no de Rodrigo, eu dava um migue. Aí eu falei, não, professor, pode ir. É <laughs> o Rodrigo já tinha feito 3, 4 gols A partida, Vai. aí eu ia tirar o Rodrigo pra quê? Eu falei, deixar pode deixar o cara aí e tal. Agora na escola de Imazinho passou muita gente boa, hein? Mas ele faz falta, né? Você é doido, faz falta demais. Ah, também. fala noite lá no campo, porque, fala foi... eu fui na feira ali, eu vi o campo do meio ali e vazio, véio, sem ninguém. Eu olhei assim, eu falei até com minha mulher, falei um beijo, meu amor. Daqui a pouco eu, tô, eu vou pra casa eu vou mais cedo. <risos> <risos> aí, aí eu falei, eu falei assim, ó, quando o Marzinho, se o tivesse, se tivesse, tivesse aqui entre nós, o, o campo tava lotado, cheio de gente, me esperando, tá, Faz falta. Porque ele morreu ali, ele ficou um vazio demais ali. E tem o agora, que tá fazendo um trabalho também, Biliu, de na humildade Biliu, né? também, mas tá, tá. Agora a Mazinho, ele passou muito jogador ali, o um negão Nossa. ali, o um negão ali era, cê é doido. Ali foi o pai também pra mim ali, pô. Lembro, cê é eu... doido, Mazinho. Eu treinava na escola de Mazinho, galera, Cleber entrava depois de mim, né, que a geração de Cleber é depois da de minha. Aí, quando entrava Cleber, o William, é. entrava, pegava e às vezes o Mazinho me deixava, o Mazinho, tem que ir embora. Eu <laughs> tava <laughs> esperando. Como é que eu jogava o vídeo desses caras, meu? O Kleber, o William lateral esquerdo, é, é. que foi auxiliar do Conquista. Do Conquista, aí. é. O William abraçou o Willian é, Tava olhando longe, mas faz falta demais. Faz falta, amigo, faz falta. O Cleber tudo, depois que parou, assim, não, não pensou em ser treinador, em ser eu empresário, faço... nada, velho? Na minha cabeça é vazia demais, vídeo Você é ah, doido, eu é. sou meio, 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 meio loprado, eu sou meio. <laughs> sou meio doido, hein? <laughs> O cara fala, parou, tem um projeto tem tenho... Nada no problema, é amanhã, Deus tocar no meu coração. Eu falei, vai isso aqui. Aí, eu nunca foi um negócio de política, já tô envolvido em política. Aí eu, já... eu tô inteiro lá dentro. Eu tô, vou falar isso vai ser vereador? Não, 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 tá doido para isso, não. Esse cara fica com essa coisa não, não. Tô com, tô com, tô com o vereador aí, toca para frente. Hermínio! É, Hermínio, abraço, Hermínio. É... Vai ser do preço, você aí, vereador. Gente boa, gente boa, gente boa. Então, se você trazer que você vai dar risada. Todo mundo vai ficar assim, ó, aquela mãozinha dele. <laughs> é, já tá convidado, né? Você tem ser convidado aí pra vir no podcast. Então você não, não pensa assim, nenhum projeto assim no, no futebol, não, Mesmo é? assim, no amador, fazer um Por time Por enquanto. Então... Não. Por enquanto, não. Eu... Fica, mas não. Tem não. Na hora que aparecer aí, eu entro, sou assim. Quando Deus falar, eu... vai, meu filho. Opa, tô dentro. <laughs> tem, tem alguma coisa no chat aí, galera? Tem nada. Tem. Se aí, você vê a galera aqui? a galera que está participando aqui. É, tem... é o Dele Assis, grande meio-quilo aí. Abraçamos aqui. equipe. de é, demais, sim, né, Cleber? É e até hoje, viu? Joga demais, hoje. joga demais. Já me deu muito é. trabalho, animazinho. É, Everton Oliveira, tá aqui fazendo é uma máquina. Já tá lá na tarde, faz parte do nosso podcast aqui. Abraço, velho, do. Emily Francine, sucesso, abraço aí pra galera de Cruzeiro. O pessoal sempre me cobra, aí tá sempre a assistindo hein? a gente lá. Deixa eu ver se eu... Tenta achar aí, galera, que aqui tem muito... Tem é, muito... É, um... Aí ele falou 27, eu não sei o que. Foi, 20, não, assim, é, profissional, 27, 27, 27. É Nelson Cavalho de Melo, ah, já perguntou quem ganha a final é da O Cleber disse que é o Jurema. Que tá tomou três, já era <laughs> Alessandro é Calados. É, é gão, é gão. Um abração, gão. gão. Gão tá no seu time, não? Quem? Gão na LCDT, não, tá ele, não? Tá, ele tá no Guarani agora e no Biriguidim. Ah, depois que ele tá peruando aqui, então né? tá seu... tomou não, três, tá já não. era. E o gol, pergunta o gol que ele fez, hein, Gão? <risos> é... <risos> Ah, a o galera aqui Joel Joelzinho velho abração Joel grande Joel tá aqui esse biga é diferenciado Acrania, é fute hora do barradão show show de bola Jackson Soares Chavo abração Chaveiro tá aqui sacaninha me ajudou muito sou fã de treinador então, então é o que a gente falar né Cle? você continua sendo sendo, sendo referência é, como eu falei antes, né, para a gente que, que mora aqui mesmo na us é uma satisfação. A gente tem muito orgulho de sua campanha, sua carreira. A gente, só, a gente quer agradecer né, pelo fato de, de ter feito uma carreira brilhante e ter levado não só o nome de conquista, mas principalmente o nome da UF6, o PENCHADO, né, que o para a gente assim, Te Eu não sou menos assim, porque... Você é referência para muitos de nós aqui, velho. Parabéns. Um não, briga, você, obrigado, cara, obrigado. Mano. Eu que agradeço vocês, aí pelo convite é. também de vocês, sei vocês já tá acabando com essas tá palavras acabando. suas aí. <laughs> Mas eu, eu agradeço para vocês. Sua família também, você é louco? É, meu pai, meu pai, pai é, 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 fã, é. Fã, fã demais. Tem é uma camisa lá que você deu é. para ele, que ele não deixa é. nem, ele é. nem, ele nem usa e não deixa nem a gente pegar. Ah, aqui foi Cleber que me é, deu. <laughs> então, Cleber, já tá chegando no final, galera, você que... que... Não se inscreveu, se inscreve no nosso canal, é muito importante pra gente. Talvez para você não custa nada, mas pra gente é importante. Curta, compartilha essa live aí. Para que chegue a outras pessoas. Porque muita gente só conhece o Kleber, jogador, e vai ter a oportunidade de saber um pouco como foi a carreira, como ele chegou lá, as dificuldades. Então, eu Gostaria de, em nome do Confício 6 Podcast, de agradecer pela presença e dizer que estamos na disposição. Quando você quiser contar mais resenha aí, abraço para dedão, né? Que ele acompanhou mano. aí. Dá um abraço aí, Ledão. Que ele acompanhou de vários tipos, né, Cléber? Então, Então,brigadão aí por sua presença. Então, estamos à disposição sempre. Eu que agradeço esse convite aí. Falar um pouquinho da minha Essa carreirinha humilde, né? Humilde, né? É humilde, né? <laughs> Mas tem mais gente aí, eu vou, eu vou falar com o Danilo. Pronto, falar, pronto, vou falar Vou falar com ele, vou falar com o Rafa. Falar é de falar é de Mar. também. Ele só fica desmarcando, né, Dimar, de né? Na hora de uma... Quando eu falei, ele falou que... que Porque eu, né? eu toda Nossa, hora que... dava migué nesse bicho. Não, não é. O Cleber era pra vir desde o início, galera. Esse assim, nosso podcast. Ele foi um dos primeiros nomes aí que a gente falou. Bora chamar Cleber. É. E aí passou o tempo, mas, mas veio. Tudo era é na hora certa, né, Cleber? Mas eu só tenho que agradecer mesmo. Cleber, muito obrigado. Hum. Galera... Quero deixar aqui o um aviso que no dia 20 teremos Juliana Brito, hein? Juliana um Brito muito interessante semana que vem, viu, né? galera? Não, tá, exatamente. E agradecer aí nosso staff, né? Jaca Lacerda, eu, Samuel, eu... Oliver e o Drax, tá a galera ali no, no apoio aí. Obrigadão, galera. Curte aí, compartilha. Se inscreva no. no curte a gente lá no Instagram, curte a Nossa página, nas redes sociais em geral, né? Se inscrevam no canal. Obrigadão, galera. Deus abençoe a todos. Boa noite. Não Posso valeu. mandar só um. Pode, com certeza, fica um, à vontade. Um Chupo assim. ilha. É. É. <laughs> Chupo ilha, treinador. Chupa, o Flavinho. Chupa o ilha. Valeu, galera. Deus abençoe. Valeu. Galera. valeu galera.